Show! Show de bola! Rádio DF10! Não dá pra desligar! Brasília FM 98,1. A mais legal da cidade. Equipe Show de Bola. Rádio DF10. Muito mais rádio. Esse time é show. Show de bola. No horário oficial brasileiro, em Brasília, capital de todos nós, pontualmente 19 horas e 46 minutos. Alô, turma, show de bola, sobe o som, chegamos! O show de bola começa agora aqui na DF10. Uma super jornada esportiva do jeito que a galera gosta. E para comandar o futebol, vem aí mais um craque do rádio esportivo brasileiro. Deixa comigo! Fábio Santos, show de bola! Um forte abraço para toda a galera que acompanha a partir de agora a Jornada Esportiva com o Timaço, show de bola da nossa DF10 Brasil, lado a lado com a Brasília FM 98,1. Hoje é dia de Copa Verde, aqui na nossa plataforma no YouTube DF10 Brasil, lado a lado com a Brasília FM 98,1, já com o somzão ecoando na pontinha da antena para toda a galera do Riacho Fundo 2, Riacho Fundo 1, Recanto das Temas, o Núcleo Bandeirante, Cidade do Gama também, Sítio do Gama, eita nós, é sonzão pra dar de metro, abraçando ao Ronaldo e toda a galera da Brasília FM, nesta parceria show de bola, aqui com a DF10 Brasil, pontualmente 19 horas e 48 minutos, 19h48, muito boa noite pra você, seja bem-vindo, seja bem-vinda, abrimos os trabalhos, é claro, com oferecimento de Sindesb DF, o Sindicato dos Vigilantes do Distrito Federal. Juntos somos mais fortes na gestão sempre comprometida, qualificada do nosso querido Paulo Quadros. Conosco Clínica Odontológica Marília, valorize o seu sorriso e o de sua família no 3384-7722. Luz do Sol Energia Solar no 999-67-1825, barateando o valor de suas contas de energia elétrica em até 95%. Futebolinterior.com.br, o maior portal da informação do futebol pelos quatro cantos do Brasil. Stand-up Comunicação, Restaurante Mineiro, lá na Fercal, em Sobradinho, com comida gostosa, gostosa o ano inteiro. Aí é bom demais. Pontualmente, 19 horas e 49 minutos, anunciando mais uma fera aqui no Timaço, que é show. Gilmar Rodrigues! Alô, Gilmar Rodrigues! Forte abraço, muito boa noite! Você trazendo os primeiros destaques para Brasiliense e Cuiabá, aqui, é claro, na nossa plataforma DF10 Brasil. Chega pra cá, Gil, boa noite! Boa noite, Fábio! Brasiliense com um time 100% misto. É, nenhum dos titulares da equipe do Brasiliense estão aí hoje. Jogadores do Samambaia, alguns do próprio Brasiliense. A maioria do Samambaia, alguns do próprio Brasiliense, jogadores também do Ceilandense. Já o Cuiabá é um mistão. Tem titulares, tá, no campo de jogo, assim como titulares na reserva. Achava-se que o Cuiabá ia trazer um time aí completamente reserva ou reserva dos reservas, não. Existem titulares em campo e jogadores que são titulares hoje no banco de reserva. Beleza, obrigado, Gilmar Rodrigues. 19 horas e 50 minutos, faltando 10 minutinhos para a bola rolar. As equipes já estão definidas, já estão escaladas. E a partir de agora, você confere as definições para Brasiliense e Cuiabá com o Gilmar Rodrigues, que a partir de agora coloca na pedra os verdadeiros artistas do espetáculo. Esse time é show, show de bola. Gilmar Rodrigues!
Com você, Rodrigues. Brasiliense vem a campo, o treinador Luiz Carlos Carioca manda a campo. Vavá, 2 para Daniel, 3 para Dudu, 4 Gabriel, meia dúzia para Felipe Alves, 5 o Wallace, 7 Dandan, 8 Felipe Werlen, 9 para Gabriel Pedra, 11 Luquinhas e 18 para Caio Pirata. É, do banco de reservas, o treinador Luiz Carlos conta com 12 para o goleiro Murilo. Bahia, 13 para Bahia, 14 para Lucas Kelvin, número 15 para Hugo, número 16 Chibaltes. 16 Chimaltes, 17 Diego Xavier, número 10 Bernardo, 10 para Bernardo, 19 para Gabriel, 21 para Emerson e 22 para Gustavão. Já o treinador do Cuiabá, só um momento, Luiz... Gilmar, um momentinho, Gilmar Rodrigues, na escuta, Gilmar, vamos embora. Agora sim, os comandados do técnico Luiz Fernando, você confere, de volta na DF10, Gilmar Rodrigues. 1 para Walter, 2 para Regilan, 3 para Alisson, 33 para Alain Emperuer, 20 para Riquelme, 5 para Felipe Augusto, 88 Fernando Sobral, 8 Guilherme Madruga, 7 para Jonathan Cafu, 8 para Clayson e 9 para Pita, para o banco de reservas, 14 para Matheus Paciano, 33 para Ramon, Bruno Alves tem a camisa número 34, 10 para Marques, 97 para André Luiz, 19 para Luciano Gimenez, número 2, Matheus Alves, 4 para Marlon, 30 para Lucas Mineiro, número 12 para Lucas Fernando, 16, Derek e 97, 97 para Derek e 16 Davidson. Essa é a equipe do Cuiabá. Esse time é show, show de bola. Arbitragem do jogo. O árbitro da partida será o nosso querido Alisson Furtado, de Tocantins. Auxiliar número 1, Fábio Pereira, também. Aliás, o trio todo de Tocantins. O auxiliar número 1, Fábio Pereira. Auxiliar número 2, o Cipriano Souza. O quarto árbitro, Marcelo Rudá, da Federação Brasiliense de Futebol. Você conferiu as escalações aqui no microfone da nossa DF10 Brasil. Equipe show de bola, Fábio! Deixa comigo! O Gilmar já colocou na pedra e eu trago pra você o Brasiliense de Vavá, Daniel, Dudu, Gabriel e Felipe Alves, o Wallace, Felipe Werley, Dandan, Pedra, Luquinhas e Pirata, os comandados de Luiz Carlos Souza, ex-Samambaia. É um conglomerado de jogadores e comissões técnicas criadas pelo Brasiliense. Já o Cuiabá, do interino Luiz Fernando, vai a campo com Walter, Raylan, Alisson, o Alain Imperial,
o Riquelme, Felipe Augusto, Fernando Sobral, Madruga, Jonathan Cafu, Cleison e também o Pita, são os comandados do Luiz Fernando. O apito de Alisson Furtado, Fábio Pereira, Cipriano Souza e Marcelo Rudá é o quarteto desta noite. Tudo pronto, tudo certo. O que esperar de Jacaré? O que esperar da equipe do Cuiabá nesta noite? E aí, Gilmar, suas impressões para este jogão de bola, mesmo com as equipes todas repaginadas, reconfiguradas para a partida de daqui a pouco, hein, Gil? Com as equipes repaginadas e refiguradas, assim como você falou, o Cuiabá é favorito, porque tem uma equipe mais qualificada, vários jogadores experientes aí, como o próprio Fernando Sobral, Davidson é opção no banco de reserva. O Cuiabá traz a campo essa noite vários jogadores que já foram titulares nessa equipe, que no momento também são. Portanto, para mim, o Cuiabá é favorito contra o Brasiliense essa noite no Serejão, porque o Brasiliense não tem nenhum dos seus jogadores titulares em campo essa noite. Beleza, esse é o nosso Gilmar Rodrigues, tudo pronto. O ato da partida tomando as últimas providências no grande círculo central. A presença do experiente, camisa número 9, o Pita. Ele vai dar no couro a favor da equipe do Cuiabá. E você vai conferir com o timaço show de bola da nossa DF10 Brasil. Lembrando a você que a equipe do Cuiabá hoje, em relação à equipe que jogou nas semifinais com o Luverdense no último final de semana, vitória do Cuiabá por 1-0, vem com apenas três jogadores considerados titulares. No banco de reserva está toda a galera aí da equipe do Cuiabá. Só para você ter uma ideia, até para a gente até dar uma equacionada na numeração aí, que houve alguns números aí que não configuram o que está acontecendo. Então a parada é o seguinte, ó, só para você ter uma ideia, o banco de reservas com 14, Matheus Pazinato, 14, 23, Ramon, 34, Bruno Alves, 10, Max, 97, André Luiz, 19 para o Luciano Gimenez, 2 para Matheus Alexandre, 4 para Marlon, ex-Flamengo e Atlético Goianiense, 30, Lucas Mineiro, 18, o Lucas Fernandes, 16 para o Daverson e com a camisa número 22, apenas 22, o Derek, também considerado titular nessa equipe do Cuiabá. O árbitro vai ali tomando as últimas providências, está tendo alguma dificuldade ali o árbitro da partida, e eu também aqui, que o negócio está caindo aqui tudo, né? Mas tudo bem, a gente vai apertar o trem na marra aqui. Né? Senão cai tudo aqui e lascou, né? É, rapaz. Não é fácil, não. A gente vai ajeitando aqui os trem. O árbitro está demorando ali. Agora sim, está tudo sendo colocado em pratos limpos e o árbitro vai iniciar a partida no estádio Serejão, a boca do Jacaré, com público único hoje, né, Gilmar? Agora sim, o árbitro, ele tá no couro. Começa o jogo aqui no estádio Serejão, a boca do Jacaré. Deixa comigo! Futebol é gostoso, aqui com o timaço show de bola. Pedi a nossa retaguarda, pelo amor de Deus, para manter tudo desligadinho, né? Porque tá saindo tudo no ar. Aí complica a nossa vida geral, né? Microfonezinho desligado ou então os outros aparelhos, né? Porque trabalhar com 4, 5 aparelhos ao mesmo tempo não dá. Aqui o Brasiliense já vai tentando ali a sua primeira projeção pelo lado direito de ataque. Uma falta perigosíssima ali, marcada a favor da equipe do Jacaré, e pintou cartão amarelo, hein, Gil? Pois é, Fábio, uma falta perigosíssima aí do lado direito, e o Brasiliense aí, jogadores já se preparando para a cobrança, uma falta que poderá levar perigo para o goleiro Walter da equipe do Cuiabá.
Olha o lançamento de bola a favor da equipe do Jacaré do Papo Amarelo. Deu uma pane geral aqui agora, né? Mas conseguimos ainda salvar a lavoura com 1,40. O Brasiliense numa tentativa de falta ali, chegou a cutucada. No meio do caminho tinha a zaga da equipe do Cuiabá para tirar. É escanteio a favor do Jacaré aí, Gil. Falta cobrada na área, defesa do Cuiabá mandou pela escanteio pelo lado esquerdo. E o Brasiliense já na cobrança. Brasiliense vem para a cobrança pelo lado esquerdo de ataque, o Jacaré do Papo Amarelo, lançamento de bola na área, sai o goleiro Walter, deu um cutucão nela, tira o perigo no primeiro pavimento, tinha um jogador da equipe do Cuiabá tirando o perigo, insiste o Jacaré pelo lado esquerdo, projeção, ataque feita pelo Brasiliense, é o Dandan, ele dominou, tabelou ali com o seu companheiro que era o jogador Luquinhas, pelo lado esquerdo um pouco mais atrás para o camisa número 7 que é o Dandan, domina, para, prende, recomeça tudo com o Wallace, da esquerda ele mete lá na direita, buscando o seu companheiro que era o Daniel, dominou mais atrás na presença do Dudu, já empurrou para o Raylan, vai trabalhando bola no sistema defensivo, a equipe do Jacaré do Papo Amarelo, agora pelo lado esquerdo ali tentou o domínio, não deu em nada, bola para a linha lateral, é reposição de bola a favor da equipe do Cuiabá e está tendo a reclamação aí no banco de reservas da equipe do Jacaré, os caras estão se estranhando aí, mas agora já está tudo moralizado, tudo certo, de zero para a equipe do Brasiliense, zero também. Deixa eu ver se tem microfone aberto aqui, que eu mesmo vou desligar, porque tá saindo aqui tudinho, né? Isso, agora já está desligado. Beleza pura, e vamos pro jogo aqui no estádio Boca do Jacaré, a bola vai rolando, o Timaço show de bola vai contando tudo pra você, você confere no visual da DF10 Brasiliense Cuiabá Copa Verde 2024 com o Timaço show de bola e não para não, amanhã novamente, direto do estádio Cerejão, a bola vai rolar pela primeira rodada da fase semifinal do Candangão 2024 com o Brasiliense e a equipe do capitão. Eu vou dar o recado novamente ao lado do Marlon Nascimento no campo de jogo, nas análises qualificadas do Homer Borges. A galera tá de folga hoje, né? O que seria isso, folga, hein? O que seria? Eu não sei. Aqui o Jacaré vai tentando jogada ali com o Wallace, dominou, levanta a cabeça, recomeça lá atrás com o zagueiro que é o Dudu. Ele tenta ali uma inversão de jogada, desiste no meio do caminho, empurra novamente com o Wallace, vai tramando ali o jogador da equipe do Jacaré. Empurrada de bola pela esquerda, tenta a jogada ali o Jacaré do Papo Amarelo, na enfiada de bola houve ali o cucuruto do jogador da equipe do Cuiabá, botando para a linha lateral, é lateral, a favor do Brasiliense, tem pressa o Jacaré, domina a bola ali, o jogador que é o Pirata um pouco mais atrás, se recompõe o Jacaré, ih rapaz, para frente, deu lá no grande círculo central, recomeça tudo o Jacaré do Papo Amarelo, com o time todo modificado, remodelado, e aí não espere entrosamento, viu, que é uma mistura de jogadores não aproveitados no Jacaré A, com jogadores que vinham sendo titulares do Jacaré B e Jacaré C. Portanto, é a miscelânea amarela nesta noite de quarta-feira pela Copa Verde 2024. Vamos lá, Brasiliense. É, Jacaré do Papo Amarelo. Muito sufoco, sufoco pro Jacaré do Papo Amarelo. Atingimos a casa de 5 jogados do primeiro tempo. Olha o Brasiliense com o Daniel pelo lado direito. Já, ih, rapaz, os caras querem jogar para trás. Meu Deus do céu. É para frente que se joga. Joga, recomeça lá no setor de meio campo, no grande círculo central, agora sim o bote veio legal, pelo lado esquerdo, domina ali o jogador que é o número 18, o Pirata, com um olho só, ele enxergou ali a presença do camisa número 5, que era o Wallace, ele domina, tabela com o Dudu, Dudu empurra para o Felipe Werley, o Werley para o jogador que é o Gabriel, da equipe do Jacaré, né, e a equipe tem dificuldade para sair ali do ferrolho montado pelo Cuiabá, todo fechadinho nas suas linhas, vai dando bote para cima do brasileiro. Dificuldade do Jacaré, novamente, recomeça tudo lá atrás, com o jogador que é o Dudu, empurra para o Gabriel, domina, levanta a cabeça, pede a participação, ninguém chega, o Felipe Alves abre como intenção pela esquerda, mas a jogada veio pelo meio, pediu a falta o jogador da equipe do Jacaré, melhor para o Cuiabá, tenta ultrapassar a linha divisória do gramado, a bola foi para a linha lateral, o juiz está dando não? Deu sim, claro, levantou o mastro e deu lateral a favor da equipe do Cuiabá, no horário oficial brasileiro.
em Brasília, capital de todos nós, pontualmente 20 horas e 6 minutos. Alô, turma, show de bola. Alô, galera que se liga na nossa plataforma DF10 Brasil, também na Brasília FM 98,1 e Rádio DF10. Sobe o som e vamos juntos. A hora é essa. Copa Verde 2024, aqui na DF10 Brasil. O palco é o estádio Cerejão, a boca do jacaré, sempre sem os seus dentinhos. O público bem reduzidinho, bem diminuto. Jogados 7 do primeiro tempo e o placar todinho como começou. Brasiliense e Cuiabá, 0 a 0. Esse time é show. Deixa comigo, futebol gostoso é na dobradinha. Brasília FM 98,1. A mais legal da cidade. A mais legal da cidade faz parte do timaço show de bola pelas ondas do esporte. E olha o Cuiabá se projetando. A Cleison tentou ali na jogada, chega por baixo o zagueirão da equipe do Brasiliense, o Gabriel, colocando para a linha lateral. É lateral a favor da equipe do Cuiabá. Depois desse ataque eu vou com o Gilmar Rodrigues analisando os movimentos iniciais. Já chegamos a casa de 8 jogados do primeiro tempo. Ih, perdeu a bola, o jogador do Brasiliense pode pintar o gol, bateu, chega a zaga, tira o perigo, numa bobeira geral, parece que foi ali o Dandan, o jogador do Jacaré, né? É, chegou, rapaz, perdeu o time, perdeu a bola, quase apintando o primeiro do Jacaré. É tempo, é momento para Gilmar Rodrigues, 8:30 jogados do primeirão, e o jogo, Gilmar? Olha, Fábio, estamos com quase 10, né? Já são 8 minutos e meio. Um jogo onde o Cuiabá é apenas com 3 titulares, mas são jogadores mais qualificados, como nós já falamos, Fábio. Já levou perigo, né? Uma vez aí quase faz o gol. Brasiliense chegou uma vez lá através de uma bola parada. Eu acho que é questão de tempo para esse time do Cuiabá colocar a bola no chão ali e fazer o primeiro gol e vencer esse time, porque o time do Brasiliense hoje é um catadão. Foi entre jogadores não aproveitados do Brasiliense, jogadores do Samambaia e jogadores do Ceilandense. Portanto, eu não acredito que esse time consiga superar a equipe do Cuiabá essa noite aqui no Cerejão. Beleza, esse é o Gilmar Rodrigues analisando no microfone da nossa DF10 Brasil. Bola rolando para Brasiliense e a equipe do Cuiabá. O Jacaré que volta a campo amanhã, vai enfrentar o seu oponente, o Capital. Jogo válido pelas semifinais do Candangão 2024. E você conferindo com o timaço show de bola da DF10. Amanhã o couro come também, né, Gilmar? Amanhã o couro come para valer. Aí sim, com o time principal do Brasiliense em campo, todos os seus titulares, e o Capital também tem todos os seus titulares em campo. Aí sim, amanhã teremos um grande jogo no estádio Cerejão. Segura aí, olha o Cuiabá, penetrou na área, voltou um pouco mais atrás ali, vem o ataque da equipe cuiabana, lançamento na grande área, o Dourado tentava ali, chega o amarelão, no Dourado com o amarelo, deu amarelo, chega ali para o contra-golpe a equipe do Jacaré do Papo Amarelo. Rapaz, mesmo com esse catadão do Brasiliense aí, você percebeu o Bernardo no banco de reservas, é porque ele já parou de jogar há muito tempo e está insistindo, né, Gilmar? Olha, estão insistindo com ele, Fábio, porque nós estamos vendo o Candangão aí. Bernardo não tem ficado nem no banco na equipe do Brasiliense. Hoje apareceu no banco aí porque é um verdadeiro catadão. Trata-se de um ex-jogador.
É, eis em atividade, aí não é fácil não. Abração do nosso querido Antônio Papai, também está conosco, dizendo o seguinte: Samambaia, Ceilandense, reservas do Cuiabá. É, tá certo. Vale. Nosso, o Brasiliense, no caso, ele quis dizer. Nosso Mário Pai vai estar ligado conosco, abraçando a todos da DF10, abraçando a toda a galera. Um abraço, nosso querido Mário Paiva, lá na Fazenda Paiva, no nosso novo Gama. Aqui já atingimos 11 e 20 jogados do primeiro tempo, é um lateral a do Jacaré do Papo Amarelo, não deu não, deu melhor ali para a equipe do Cuiabá, pediu a falta, o árbitro da partida, o senhor Alisson Furtado, ele marcando o domínio ali a favor da equipe do Cuiabá, que vai trocando figurinhas em campo defensivo, com 11:40 jogados do primeiro tempo. Deixa eu falar para você de Luz do Sol, energia solar para você, deixe o sol para pagar a sua conta, a Luz do Sol propiciando barateamento de suas contas de energia elétrica em até 95%, que coisa boa, aí ficou gostoso. 99967-1825. Olha o Jacaré tentando ali a jogada ofensiva em alta velocidade. O jogador do Brasiliense, rapaz, o mistão do Jacaré que a gente não sabe nem quem é, né? É complicado porque a camisa já não ajuda, né? E é tudo modificado a toda hora. Mas ele tentou a jogada pelo lado esquerdo, botou na frente, mas botou na frente demais aí, né, Gil? Pois é, o Luquinha chegou aqui pela esquerda, tentou em velocidade, mas adiantou demais e perdeu o que poderia ser uma boa jogada de ataque da equipe do Brasiliense. Continuamos no Cerejão com o Brasiliense 0, Cuiabá também 0. É 0-0, você vai conferindo com o Timarço, show de bola da nossa DF10 Brasil. Rapaz, aqui tá só nas espetadas, mas tá tudo certinho. Vamos pro jogo. Atingimos a casa de 11:40, aliás, 12:48 jogados do primeiro tempo. Olha o Cuiabá, projeção, ataque pelo lado esquerdo, jogada em profundidade, volta um pouco mais a bola ali, trabalhando o jogador que era o Madruga. Tentativa de jogada melhor para o Jacaré do Papo Amarelo. Pode pintar ali um lance. O Brasiliense, ele não impõe velocidade na saída de bola. Para e volta a bola, para e volta. Então, é time que joga para trás. Mas é difícil ser feliz, né? Olha ali, deu uma bola na fogueira, na grande área do Jacaré. Chega despachando o Gabriel, tira o perigo ali, porque estava sendo pressionado a defensiva da equipe do Jacaré pelo cuiabano ali, né? É, o jogador do Cuiabá, que era o Jonathan Cafu, chegou para tentar dar uma escorada, despachou a zaga da equipe do Jacaré do Papo Amarelo. Recomeça a equipe do Cuiabá, trabalhando pelo lado esquerdo, Jonathan Cafu empurrou um pouco mais atrás para o Felipe Augusto. Tentativa de jogada, penetrou na área. Olha o Pita, vai bater, chega a zaga. O Gabriel de ponta de bota, coloca para a linha de fundo. Na boa jogada, no espaço vazio. Quase, quase o Pita ia fazendo um cruzamento mortal aí, Gil. O Pita pegou dentro da área do lado direito. Não sabia se queria cruzar ou chutar. Mandou na área, mas o Gabriel chegou e mandou pela linha de fundo. É tiro de canto para o Cuiabá. Tiro de canto, vem ali para a cobrança do Fernando Sobral, lançamento no segundo pau, buscando o Pita, chegou ali, tirando o perigo a zaga, era o Riquelme que estava brigando por ela. O Jacaré tira no primeiro momento, mas não tira no segundo, melhor para a equipe do Cuiabá, que já se recompôs em campo ofensivo, pede bola ali, o camisa número 88, Fernando Sobral, é ele que domina, vai se encaminhando com ela, recomeça tudo lá no grande círculo central, não teve como prosseguir na jogada ali, o jogador da equipe do Cuiabá recomeça tudo. É ele que recebe novamente, da direita, empurrou legal pela esquerda, na presença do Riquelme, para, prende, traz para trás um pouquinho e recomeça novamente. É, tá de porteira fechada o Jacaré. Mesmo assim, insiste ali a equipe do Cuiabá com o Felipe Augusto, abre pelo lado direito, vai tentar na entrada da área, na tabela, com o Jonathan Cafu, enfiada de bola pela direita, escorou, olha o Pita, perdeu o time, perdeu com o passo, se domina essa era cara a cara com o Vavá, Gilmar. É, se o Pita domina, era matar e ficar frente a frente, olhar olho a olho, escolher o canto e meter no barbante e abrir o placar para a equipe do Cuiabá, mas infelizmente não deu. Continuamos no Cerejão com Brasiliense 0, Cuiabá também 0, no oferecimento de Sintesv DF.
O Sindicato dos Vigilantes do Distrito Federal. Juntos somos mais fortes. Conosco também Clínica Odontológica Marília. Valorize o seu sorriso e o de sua família no 3384-7722. A Clínica Odontológica Marília tem para você os melhores profissionais da odontologia no Distrito Federal. O que isso significa? Saúde bucal para você, toda a prova. Saúde é o que interessa. O resto não tem pressa, não. Amanhã, a partir das 8 da manhã, já pode fazer aquele contato com a nossa querida Rose. Estará lá com certeza pronta para te atender, reservar aquele horário para você fazer uma avaliação bucal com os melhores do Distrito Federal. Isso! Clínica Odontológica Marília, aceitamos todos os planos de saúde bucal, todos os cartões de crédito, fácil, extremamente fácil para você no 3384-7722. Olha o Pita, dominou, tem nome de craque. Já o Gilmar vai ficar emocionado em ter que falar várias vezes o nome do Pita. Esse é bem diferente do Pita verdadeiro, mas é bom de bola, e ele que domina na entrada da área, vai pintar ali um chute para a linha de fundo, perde oportunidade a equipe do Cuiabá. A zaga do Brasiliense não deu combate, o atacante chegou ali arremessando, mas estava com o pé fora da forma, hein, Gil? O Cuiabá chegou muito bem pelo meio, uma jogada dele, né, do Pita, que não é aquele do Santos, mas sobrou para o jogador Clayson, que da entrada da área mandou direto pela linha de fundo. A bola passando por cima da meta, guarnecida pelo goleiro Vavá, permanecendo Brasiliense 0, Cuiabá também 0, no oferecimento da Clínica Odontológica Marília. Valorize o seu sorriso e o de sua família. E vamos pro jogo. A bola vai rolando, o Timaço, show de bola, vai contando. Já atingimos a casa dos 17:40 jogados do primeiro tempo. É a Copa Verde. Aqui teremos uma definição de classificação para a próxima fase da Copa Verde. O próximo jogo marcado para a próxima quarta-feira, né? Que vai dar aí dia 27 de março. O Brasiliense jogando na Arena Pantanal contra a equipe do Cuiabá no jogo da volta. O Cuiabá está com um calendário cheinho. Em dois meses de atuação aí do Cuiabá nesse ano, foram 14 jogos já, 5 empates, 8 vitórias. Está invicto aí nas suas disputas, tanto em campeonato regional como Copa Verde, Copa do Brasil. E vem mais uma, vem a Sul-Americana para a equipe do Cuiabá, que terá pela frente, dentre alguns jogos, nada mais, nada menos do que o Lanús da Argentina, né? Tá fácil a vida da equipe do Cuiabá, que ainda mantém o segredo em relação a quem vai comandar a equipe no Campeonato Brasileiro. Continua com o técnico tampão, o Luiz Fernando, né, Gilmar? Pois é, o Luiz Fernando tá lá como treinador tampão, mas eu acredito que o Cuiabá não vai ter aí dificuldade para contratar técnico, porque tem vários treinadores de nome e de renome livres do mercado. Né? É só saber fazer a escolha. E o Cuiabá não paga nem com real e nem com dólar, né, Gilmar? Paga é com soja, né, Gilmar? Os caras têm pepeta, dá com pau, né, Gil? Pois é, o estado do Mato Grosso é muito rico, né? Na área da soja aí, na área do agronegócio, um dos estados mais ricos do Brasil nessa área. Grana lá não é problema, Fábio. Não é problema mesmo, não. Não é problema, não. Tá certíssimo. Esse é o nosso Gilmar Rodrigues aqui. A equipe do Brasiliense está ali com o jogador caído ao solo. Agora sim, o árbitro da partida pede a chegada do departamento médico para dar aquela auxiliada ali. Enquanto isso, você confere no nosso placar mais que eletrônico. A bola já vai rolando pela Copa Verde, além do 0-0 de Brasiliense e Cuiabá. O Clube do Remo vai perdendo em casa. 1-0 para a equipe do Amazonas. E no clássico goiano pela Copa Verde, Vila Nova e Goiás 0-0. Também está rolando Copa do Nordeste, com a América de Natal empatando em 0-0, clássico com o ABC do Gilmar Rodrigues. O CRB já vai passando a carroça para cima da Juazeirense, 2-0. 0-0 para River e a equipe do Altos do Piauí. Ainda hoje, bola rolando para o clássico baiano, Bahia e Vitória, o Bavi. O Fortaleza pega o Ceará, né, o clássico
Fortaleza e Ceará. Há quem diga que se o Fortaleza perder o Vojvoda, pode voar rumo a Minas Gerais para o lugar de Luiz Felipe Scolari, que foi demitido hoje. Será? Eu não acredito. Além desses jogos, tem também Sport e Náutico. É uma noite de grandes clássicos locais pelo Nordeste brasileiro. Coisa boa. Eu gosto muito. Eita, nós, futebol do Nordeste é top demais. Aqui já atingimos 21 jogados do primeiro tempo. Olha o Cuiabá trabalhando a sua bola em campo defensivo. Quem chega ali é o jogador, que era o Alisson. Já empurrou pela esquerda, buscando o Riquelme. Recomeça lá atrás com Alan Imperiur. É o jogador experiente aí nessa defesa da equipe do Cuiabá, mas que perdeu seu espaço, né? Estava na reserva aí e hoje ganhando a condição de titular, porque a zaga, né, normalmente considerada titular nesses últimos jogos, é o Marlon com o Bruno Alves. Ambos no banco de reservas, dando uma vaguinha pro Imperiur, né? Imperiur é bom jogador. E aí ele que vai, ultrapassa a linha divisória do gramado, vai acelerando a equipe do Cuiabá, vai gostando um pouco mais do jogo, recomeça lá atrás. Agora sim, a presença do jogador que é o Raylan, tenta ali a jogada, ela bateu e voltou. O brasileiro fecha a porta para a equipe do Cuiabá. Olha o 8, o Madruga. Deus ajuda, ajuda quem cedo Madruga. Ele tentou um arco da direita para a esquerda, deu certinho no peito do Riquelme. Recomeça um pouco mais atrás, na tabela, legal, a favor da equipe do Cuiabá. Pode pintar o tiro, entrar na área, um bom momento, passou da bola, pediu toque, foi ao solo, reclama barbaridade e vai tomar um cartão amarelo o jogador do Cuiabá. Ele simplesmente desabou, eu não entendi nada. Não foi nada isso aí, Gilmar. Foi tudo simulação. Simplesmente simulação. É tanto que o árbitro não teve dúvida em levantar o cartão amarelo e aplicar o cartão amarelo, porque o jogador do Cuiabá entrou na área e simulou um pênalti que não houve, Fábio. Foi o Jonatas Cafu, né? O Jonatas Cafu que se cafundiu aí e foi ao solo. Essa foi bizarra, hein? Se o árbitro desse um pênalti desse, eu ia encerrar a transmissão e ir embora dormir, viu, Gilmar? O Jonatas Cafu se cafundiu, e se o árbitro desse esse pênalti também, iria arrumar uma grande cafusão. Por aí, no horário oficial brasileiro, em Brasília, capital de todos nós, pontualmente 20 horas e 23 minutos. Alô, turma, show de bola da nossa plataforma DF10 Brasil, também pela nossa querida Brasília FM 98,1. Sobe o som e vamos juntos. A hora é essa. Copa Verde 2024 aqui, com o timaço da DF10 Brasil, estádio Boca do Jacaré, jogados 23:38 do primeiro tempo, e o placar aponta, Brasiliense Cuiabá, 0-0. Esse time é show, show de bola. Deixa comigo! No embalo da bola eu sou muito mais. Rádio DF10. Muito mais rádio. Brasília FM 98,1. A mais legal da cidade. A mais legal da cidade, acionando, trazendo de volta aqui na nossa plataforma, Gilmar Rodrigues, com 24:15 jogados do primeiro tempo. E o DNA do jogo aí, Gil. Fábio, estamos chegando aí a quase 25 minutos, né? Passamos, portanto, da metade desse primeiro tempo, com um jogo muito fraco. Brasiliense, como nós já falamos, um catadão. O Cuiabá, um time de Série A de Campeonato Brasileiro, que está aí na Copa Sul-Americana, é um time que tem 14 jogos já esse ano, não perdeu, está invicto ainda. Portanto, para uma equipe com todo esse know-how, essa noite não apresentou nada ainda. Todo esse know-how, não apresentou para mim absolutamente nada essa noite aqui no Cerejão.
Esse é o nosso Gilmar Rodrigues, sempre falando do oferecimento de Sindesb DF, o Sindicato dos Vigilantes do Distrito Federal. Juntos somos mais fortes, na gestão sempre comprometida com o trabalhador vigilante. É a gestão de Paulo Quadros, abraçando a toda a galera do nosso Sindesb, do nosso Sindicato dos Vigilantes. Opa, todo mundo na escuta, acompanhando o Timaço. Show de bola, desce pro ataque, a equipe do Cuiabá, lançamento na área. Uma bola a priori despretensiosa, chegou bem quentinha nas mãos do Vavá, que se esforçou ali para fazer a defesa e não complicar o angu, hein, Gilmar? É, e não complicou mesmo, porque se esforçou, mas acabou fazendo uma boa defesa e evitando o que seria o primeiro gol do Cuiabá. Portanto, permanece no estádio Cerejão, Brasiliense 0 e Cuiabá também 0. É o catadão do jacaré do Papo Amarelo em campo, uma mistura de jacaré A, B, C, é uma sopa de letrinhas com a bocarra do jacaré. Amanhã o suposto jacaré oficial vai a campo, primeira rodada da fase semifinal do Candangão 2024. Você confere aqui com o Timaço. Show de bola em campo. Ah, o nosso Timaço bate uma bola redonda com você e leva as emoções de Brasiliense e capital. A partir das 8 da noite estaremos direto, o palco é esse mesmo, é o estádio Cerejão, e aí com a configuração, né, diferente, com o Marlon Nascimento no campo de jogo, nos comentários de Homer Borges, estaremos trazendo para você tudo de Brasiliense e a equipe do capital, e nós somos os guerreiros do futebol de Brasília, né? É só para fazer uma justa lembrança ao nosso saudoso Marcelo Ramos, 27 jogadas do primeiro tempo. Olha o Brasiliense na boa jogada, pode pintar o gol, bateu no canto esquerdo, Walter, calmo, sereno e muito experiente, abraçou ali um chute de longa distância do camisa número 7, o Dandan tentou testar o Walter aí, Gilmar. O Dandan pegou essa bola no meio campo ali, na meia ofensiva, adiantou a bola, adiantou a jogada e o Dandan danou-lhe o cacete e o goleiro Walter fez uma boa defesa para manter o placar em 0-0 no Cerejão. O Dandan poderia ter pensado mais, ter aberto essa jogada, tinha jogadores que ele pudesse tocar essa bola do lado, mas foi ambicioso e danou-lhe uma pancada de direito que saiu fraco e o goleiro fez uma boa defesa. Beleza, esse é o nosso Gilmar Rodrigues. Atingimos a casa de 28 jogados do primeiro tempo. Olha a equipe do Cuiabá com Pita, na boa tabela com Cafu. A jogada em projeção pela linha de fundo. Foi com excesso de força ali o Pita. Reclamou também de uma cotovelada do jogador da equipe do Brasiliense. E é verdade, hein? O jogador do Brasiliense, camisa número 3, o Dudu, ele realmente fez um movimento ali com o cotovelo. Se pega na cara do Pita, o bicho ia pegar. E o Pita foi e tocou o atleta e jogou no chão o jogador do Brasiliense. A falta já cobrada. Recomeça a equipe do Brasiliense. Agora pelo lado direito, com o jogador que é o Daniel, vai tentando se projetar ao ataque. A equipe do Jacaré do Papo Amarelo, mas tem muitas dificuldades. Recomeça tudo lá atrás. Sai do gol ali. O Vavá deu meio esquisito ali. A bola bateu no jogador do Cuiabá, voltou. Agora está pelo alto com o Jacaré. O Wallace tentando ali o domínio. Melhor para a defensiva da equipe do Cuiabá, é o Dandan que recuperou a favor do Jacaré, domina ali na boa jogada, o Wallace encontrou no espaço vazio a presença do meia dúzia, que é ele, o Felipe Alves, vai tabelando, trocando figurinhas ali com o setor de meio campo da equipe do Brasiliense. Não pode perder aí não, se perder complica, o cara atrasou tudo lá para o Vavá já recomeça a bola pelo lado direito, na presença do Daniel, tem ao seu lado Dudu, já trocou figurinhas com o Dudu também, agora com o Wallace, da direita para a esquerda, lançamento buscando o Felipe Alves na tabela, deu errado, mesmo assim terminou dando certo, o que seria errado deu certo, no jogador onde ele intencionou tocar, o jogador fez a passada, então ficou nas costas, só que tinha outro elemento do Brasiliense um pouco mais à frente e foi ali para o jogador do Brasiliense que deu um toque nela, correu, mas não alcançou, a bola foi para a linha de fundo. O que a gente percebe, né, Gilmar, uma presença de público muito pequena, apesar de ingressos a R$ 5, tem mais policial do que torcedor.
torcedor no estádio Cerejão, né, Gilmar? É, Fábio, no último jogo pela Copa do Brasil, no início do jogo não tinha quase ninguém. Durante a partida, chegou a um bom público, mas hoje não. Não se espera que chegue mais alguém, não, porque já estamos passando dos 30 aí do primeiro tempo. Eu não acredito que esse público aumente, não. E temos um pequeno público. Portanto, também o brasiliense colocou esse mistão aí, esse catadão aí, e não atrai o torcedor. O torcedor vai para o Cerejão sair de carro à noite para ver o Dandan? Não vai. Vai ver o Caio Pirata? Não vai, né, Fábio? Tá certo. Pirata, você vê nos filmes da Globoplay, né? Ver o Piratão, né? Tá certo. Eu, hein? É, Gilmar tem razão. É o catadão do Jacaré. E o jogo tá morninho, morninho. Os goleiros estão adorando. Não chega lá de jeito nenhum. Ai, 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 ui, ui, ui. Ninguém merece um troço desse, não. Atingimos 31 jogados do primeiro tempo de jogo. De 0 para a equipe do Brasiliense, 0 também para a equipe do Cuiabá. E amanhã o que importa é a sequência da primeira rodada da fase semifinal. Tem Brasiliense, tem Capital. Aqui mesmo, estádio Boca do Jacaré, o Cerejão, recebendo o jogão de bola. Olha o Cuiabá, jogada pela direita, lançamento na área, saiu do gol, Vavá catou firme, abraçou com ela e não deu troco pro atacante aí do Cuiabá, que já tava paparicando. Era o Cleison, hein, Gilmar? O Cleison chegou pela direita, não sabia se cruzava, chutava, mas chutou pro gol, chutou fraquinho. O Vavá abraçou como se fosse uma menina, uma criança, e já saiu jogando para o time do Brasiliense, que empata em 0-0 com a equipe do Cuiabá no oferecimento de Restaurante Mineiro. Comida saborosa o ano inteiro lá na Fercal em Sobradinho, abraçando a toda a galera da Fercal que vai acompanhando também o Timaço Show de Bola aqui pelas ondas da DF10 Brasil, de segunda a sexta, com o nosso programa Bola na Rede. Hoje, excepcionalmente, não estamos com o nosso Bola na Rede em função da transmissão pela Copa Verde. Amanhã, da mesma forma. Olha o Cuiabá, lançamento na área, forte demais, cruza a extensão da meta do goleiro Vavá, cai lá pela esquerda, é o Riquelme, nome de craque. Ele dominou, tabelou, vai pintar o novo cruzamento, lançamento na área, muito alto, mesmo assim se complicou ali o jogador do Brasiliense. Ninguém pediu calma para ele, ele deu de cabeça, meteu para a linha de fundo, hein, Gil? A bola foi tocada na esquerda para Riquelme, que não é aquele do Boca, que cruzou na área. O jogador do Brasiliense estava sozinho, podia cortar para o lado, podia olhar para o companheiro, fazer um passe de cabeça, não, mas acabou jogando pela linha de fundo e é escanteio para a equipe do Cuiabá pelo lado direito. Camisa número 25, Cleison, lançamento de bola na área, o toque de cabeça no centro do gol, Vavá fez a defesa, precisou o zagueirão, o Alisson chegar lá no terceiro pavimento para dar um pouco mais de frisson no jogo, na boa defesa segura do goleiro Vavá, hein, Gil? A bola, o escanteio foi batido da direita, o zagueirão Alisson subiu lá no segundo, viu? Lá no segundo andar, cabeceou de cima para baixo, ela foi fraquinha e o goleiro Vavá fez uma boa defesa e já saiu jogando para o Brasiliense, que empata em 0-0 com o Cuiabá aqui no Cerejão. No oferecimento de stand-up e comunicação, também conosco, futebolinterior.com.br, o maior portal da informação do futebol pelos quatro cantos do Brasil. Você vai acompanhando Copa Verde na nossa plataforma DF10. Olha o Cuiabá, pode pintar ali um bom momento, perdeu o time, perdeu o compasso, ia recebendo uma bola açucarada o jogador da equipe do Cuiabá, que era o Madruga. Na hora que ele tentou dominar, a bola escapou dele. Ele brigou com o jogador do Brasiliense, foi ao solo e é bem provável que a falta seja a favor da equipe do Jacaré. Perdeu um bom momento a equipe do Cuiabá. Atingimos 34-30 jogados do primeiro tempo de jogo, de 0-0 para o Brasiliense, 0 também para o Cuiabá. Pela Copa Nordeste, diminui a Juazeirense, CRB 2, Juazeirense 1, segue 0-0 de América de Natal e ABC. O Rio
River empatando também no 0-0 com Altos. A Copa Verde, a equipe do Remo empata o jogo. Um para o Remo, um para o Amazonas. No clássico goiano pela Copa Verde, o Vila Nova de técnico novo abriu o placar para cima do Goiás no 1-0, no gol do Alisson, sempre marcando gols no catarinense, no campeonato catarinense, momentos derradeiros, quartas de final, já prosseguindo para a semifinal, o Brusque vai empatando em 0-0 com a equipe do Avaí pela Copa Alagoas. O Murici vai vencendo o outro CRB por 2-0. Tá vendo, Gilmar, que tá virando moda? Pela Copa Alagoas tá tendo Murici 2-0 e pela Copa do Nordeste o CRB vai vencendo a Juazeirense por 2-1. Portanto, tem dois CRB em campo, viu, Gil? É, porque o CRB tá jogando a Copa do Nordeste e o outro não tá jogando nem sequer o campeonato. Segura aí, olha a jogada em profundidade pro atleta da equipe do Cuiabá, foi aterrado, derrubado, é pênalti! Penalidade máxima a favor da equipe do Cuiabá. Na jogada em profundidade, a zaga do Brasiliense vacilou, o atacante tomou o pão da boca quando ia para fuzilar, foi tocado pelo goleiro Vavá. O pênalti aconteceu e o árbitro da partida, Alisson Furtado, aponta para Cal. Penalidade máxima no Cerejão, Gilmar Rodrigues. E foi pênalti sim. O jogador ali é o Jonathan Cafu, que penetrou pela direita. Fábio, eu acho que ele já tinha perdido o ângulo. O Vavá vacilou. Eu não sei se ele conseguiria mandar essa bola para o fundo da rede, mas o goleiro Vavá acabou tocando com a mão, o pé ali, mas com o pé, e derrubando o atacante da equipe do Cuiabá. O árbitro não teve dúvida, mandou botar na marca da Cal, e é pênalti para a equipe do Cuiabá. É penalidade máxima, estádio Cerejão, Copa Verde. Vamos ver quem vai para a cobrança, né? Rapaz, não dá para ver a camisa do cara direito não, né? Eita, nós. É o próprio Jonathan Cafu. Sim, pela camisa, Cafu. Pelo físico camisa é ele. Camisa número 7. Vamos lá. Vamos para o pênalti. Aqui, 37 e 20 jogados. Autoriza o árbitro. Vem Jonathan Cafu. Ele bate com a sua direita. Gol! Do primeiro tempo, penalidade máxima a favor da equipe do Dourado. Jonathan Cafu, camisa número 7, calmo, sereno, tranquilo, perninha direita, canto esquerdo baixo, deslocando o Vavá que nem na foto saiu. 37 do primeirão, deu Douradão, deu Jonathan Cafu, coloca o seu nome na história do jogo, mas muito mais que isso. Coloca um sorriso grandão, largão, na galera do Douradão no Cerejão. Jonathan Cafu, Cuiabá 1, Brasiliense 0. Esse time é show. Show de bola. É jogador experiente, só tirou do goleiro. Placar tá aberto, hein, Gil? Ele partiu para a bola, viu que o goleiro Vavá caiu para o canto direito, ele jogou no canto esquerdo, rasteiro, ela foi direto no fundo da rede, batendo lá no barbante, queimando o barbante do goleiro Vavá. Portanto, Jonathan Cafu tira o primeiro zero do placar no Cerejão.
O primeiro zerinho já foi para fora. Já está fora de jogo o primeiro zero. É um para o Cuiabá, zero para o Brasiliense. Num jogo que, né, na prática, né, o Cuiabá não criou assim, o Brasiliense também não. Um jogo fraco, mas é aquele negócio. Quem errar menos, leva, né? Ou então, é. Porque errar, tá todo mundo errando toda hora, né? Quem erra menos, é verdade. Numa jogada, como o Gilmar disse muito bem, né? O jogador nem ângulo mais tinha. Pra que o Vavá vai lá tocar no cara? Só cerca e deixa ele tentar cruzar ali. E o lance anterior, o nascedouro do pênalti, foi uma falha do atleta do Brasiliense, que ficou ali dentro da área parado. O jogador foi, tomou a bola dele dentro da área e foi pra linha de fundo. É brincadeira. Ô, jacaré do Papo Amarelo. Vai virar bolsa de novo. Eu não dou conta, não. Não dá mais pra torcer pro Brasiliense, né? Porque não vai, velho. Você gasta seu tempo. Esse mistão, como é que é? É jacarezão, ABC, né? Não, o time é ABC. É o ABC, pronto. É o jacaré ABC. Pelo amor de Deus. Tem esperança desse jacaré aí se ressurgir das cinzas ou nesse jogo, hein, Gilmar? Não, esse aí nesse jogo não. Fábio, do meio para trás até que tem qualidade. Tem dois zagueiros razoáveis, dois bons laterais, um goleiro razoável. Agora, do meio para frente, ninguém consegue tocar uma bola do lado para o outro. Quando a bola chega do meio para frente, Fábio, todo jogador quer fazer só jogada individual. Não sei se querem aparecer, tentar acertar ali para aparecer no jogo e ver se tem uma chance do time principal do Brasiliense, mas o time do meio para frente não tem entrosamento nenhum. Todo mundo tentando fazer jogada individual. O Gabriel Pedra, que é o centroavante da equipe, até agora eu não vi ele tocar na bola. O narrador Fábio Santos não falou o nome do Pedra. Não é fácil não. Pedra? Quem é Pedra? Esta pedra acho que já foi esfacelada e virou areia. Atingimos 41 jogadas do primeiro tempo, de 0 para o Brasiliense, 1 para a equipe do Cuiabá. O jogo é fraquinho, fraquinho. O bom mesmo é amanhã. Amanhã eu quero ver o Jacaré contra a equipe do Cuiabá. É o Jacaré considerado titular, né? Isso. Olha o Dandan, já dominou ali o jogador da equipe do Brasiliense e empurrou, tentou empurrar para o Pedra, não deu não. Recomeça com o Wallace, já fez o domínio, vem ali um lance de longa distância, um tiro do jogador ali, o Felipe Werley. O Walter foi lá no canto esquerdo, apenas fez aquela proteção, deixou a bola para a linha de fundo. É tiro de meta a favor da equipe do Cuiabá, Gilmar Rodrigues. É, até que enfim o Brasiliense conseguiu trocar dois passes. Na jogada anterior, nós vimos ali o Pipoca abrir uma bola para o Gabriel Pirata. Depois, essa bola sobrou para o próprio Pipoca no meio-campo, que chutou de longe, mas sem levar perigo para a meta guarnecida pelo goleiro Walter, que só olhou ela aí pela linha de fundo e permanece no Cerejão. Brasiliense 0, Cuiabá 1, no oferecimento de Clínica Odontológica Marília. Valorize o seu sorriso e de sua família. 3384-7722. Já tem um intervalo, show de bola. E o Gilmar Rodrigues vai ficar calmo, sereno, tranquilão, comandando o intervalo, contando tudo para você, detalhes por detalhes, do que aconteceu neste primeiro tempo de até aqui. 1 para o Cuiabá, 0 para o Brasiliense. Olha o Cuiabá jogado em profundidade na linha de fundo. Cleison levantou a bola ali. Chega a zaga do Jacaré, tirando o perigo. O Cleison fez uma boa jogada ali na linha de fundo. Recomeça tudo lá atrás a equipe do Cuiabá. Agora no grande círculo central, faz o domínio ali o jogador, que é o Alisson. Já empurrou para o Imperiú pelo lado direito. Vê a participação ali do Fernando Sobral. Ele volta novamente ali com o jogador, que é o Madruga. Madruga fez o domínio, vai acelerando agora pelo lado direito, na tentativa de jogada, buscando ali o Cleison. Melhor para a zaga da equipe do Brasiliense tentar tirar o perigo, mas não consegue dar um passe certo. O cara rouba a bola, quando tenta entregar para o seu companheiro, dá passe errado. Pelo amor de Deus, o time fraco. Barbaridade, tchê. Ai, ai, ai. 44 jogados do primeiro tempo. Gosta do jogo a equipe do Cuiabá, joga só pro gasto. Gosta e joga pro gasto. A equipe do Cuiabá, que é o time todo reserva,
Apenas três jogadores considerados titulares aí pelo técnico. Nem o técnico é titular, é o Tampão, o Luiz Fernando. Aqui o Madruga já empurra a bola buscando o Riquelme na entrada da área com o Fernando Sobral. Vai trocando figurinhas a equipe do Cuiabá. Não tem com quem jogar agora sem abertura pela direita na presença do jogador que é o Cleison. Melhor ali para a defensiva do Brasiliense que fechou a portinha. Então ele vai ter que recomeçar pelo outro lado com o Madruga. Um pouco mais atrás, Jonathan Cafu. Ele tenta na entrada da área, deu um tijolo ali. Mesmo assim, se recompôs a equipe do Cuiabá. Entrada na área com Pita, brigou por ela com o primeiro, com o segundo. Na terceira, melhor para o Jacaré. E o árbitro já está impugnando nada. Perdeu o Brasiliense, parece que o Brasiliense está morto. O Brasiliense está morto em campo. Olha o Cuiabá, vai pintar o segundo, trocando figurinhas. O Pita, entrada na área, foi travado pela zaga do Brasiliense. Totalmente envolvido o time do Brasiliense pela equipe do Cuiabá, que parece que faz o que quer, a hora que bem entende, hein, Gilmar? Fábio, nessa jogada anterior aí, o Cuiabá trocou quatro passes dentro da área. Quatro passes. O Pita, o Cleison ficar tocando a bola dentro da área ali. E ninguém do Brasiliense chega para dividir. Olha, Fábio, o Cuiabá está fazendo como quer, né? No segundo tempo, deve colocar mais jogadores titular e se explorar, se buscar atrás de fazer o segundo, terceiro gol, faz fácil, porque esse time do Brasiliense totalmente desentrosado. Essa equipe, eu acho que nunca treinou junto sequer uma vez. Eu tenho quase que certeza. Abraçando nosso querido Jairo. Muito bom ver o Brasiliense perder. O Jairo está aqui, já ripando. E para calar a boca do Luiz Estevão, falador, passa mal. Como é que é? Falador passa mal, como diria o Mussum. Não é da minha época. Quem é Mussum? Tô brincando. É só pra sacanear nosso querido Jairão. Aqui já vamos com a casa de 46:25. Levantou a plaqueta, vamos a 49. Quatro palitinhos, já estamos com 46:30. Momentos derradeiros. Vem aí o nosso intervalo, show de bola, com a batuta forte do Gilmar Rodrigues. Ele vai analisar tudo, vai comandar aqui no intervalo. Contar tudo para você sobre essa partida até aqui. Um para a equipe do Cuiabá, zero para a equipe do Brasiliense. Gilmar Rodrigues promete afiar as armas e contar tudinho. Olha a equipe do Cuiabá, penetração na área. Jonathan Cafu, tentativa de jogada, chega a zaga do Brasiliense. Coloca para a linha de fundo, é mais um escanteio aí para o Dourado, hein, Gil? Novamente Jonathan Cafu pela direita, né? Tentou driblar, mas chegou o Daniel ali com a ponta, o Felipe Alves, e com a ponta de pé jogou pela linha de fundo, é escanteio já cobrado pela equipe do Cuiabá. E não deu em nada, já está na roda de samba a bola ali. Se recompôs todinha a defensiva da equipe do Cuiabá. Agora o lançamento, Fortão pela esquerda, buscando o Riquelme. Ele corre. Ela vai para a linha de fundo. Para a linha de fundo é tiro de meta a favor do Jacaré do Papo Amarelo. Você vê que os jogadores do Brasiliense estão até meio que no slow motion, né? Andando devagarinho, como se estivesse ganhando o jogo por 10-0. Ou como se não tivesse comprometimento nenhum com a partida, né? Diferente mesmo do Cuiabá, que mesmo com o time reserva, avança suas linhas, tenta pressionar o Brasiliense, e o Brasiliense totalmente falido até aqui, né, com 48:10 jogados do primeiro tempo. O árbitro da partida já deu aquela olhada no seu cronômetro, o Alisson Furtado lá de Tocantins. O Cuiabá recomeça tudo lá atrás com 48:17, trabalhando bola, é o Madruga, Deus ajuda quem cedo Madruga, né? Então tá bom, não é o caso aí do Madruga não. Agora deu um passe errado da equipe do Cuiabá, recomeça lá atrás, a equipe com o Alisson, abre o compasso pela direita na presença do Ryland, melhor para a defensiva do Brasiliense, fecha a porta, recomeça com Alain Periu, pontualmente 48:40, o árbitro da partida, Trilo Apito, termina o primeiro tempo, Cuiabá 1, Brasiliense 0. Gilmar Rodrigues, jogadores vão deixando o gramado, tem jogador do Brasiliense caído, Cuiabá com um sentimento de missão cumprida na primeira etapa e um Brasiliense falido, Gil.
falido, jogadores saindo ali cabisbaixos, numa preguiça, rapaz, todo mundo ali desanimado, é desânimo total no time do senhor Luiz Carlos Carioca. Vai ali o time, inclusive, se dirigindo para os vestiários, até os jogadores reservas, Fábio. Não sei se vão ficar do lado lá ou se vão para os vestiários. Já a equipe do Cuiabá saindo devagar ali também, os caras numa preguiça danada, viu, Fábio? Parece que estão ainda, jantaram antes do jogo de 20 horas, parece que comeram uma feijoada por volta de 18 horas, que estão devagar ali, mas já está no vestiário, o time do Cuiabá, brasiliense. Além do time titular, os reservas foram todos para dentro do vestiário. Isso significa que, possivelmente, teremos alterações na equipe do brasiliense. Mas com esse catadão aí, Fábio, desentrosado, pode mudar os cinco no intervalo, que não vai mudar nada nesse jogo. Cuiabá ganha fácil e a hora que quiser ampliar o placar, vai ampliar fácil. Fábio, um time superior, muito superior do time do Cuiabá. E eu devolvo para para o narrador que não perde o ritmo. Deixa comigo, é comigo mesmo. Vamos embora. É o nosso intervalo, show de bola. Daqui a pouco o Gilmar Rodrigues entra em detalhes sobre esses destaques que ele mencionou aqui e você confere com ele tudo desse primeiro tempo falido do Jacaré do Papo Amarelo, que vai perdendo 1-0 para a equipe do Cuiabá. Lembro você também que, além de brasiliense, além de Cuiabá, 1, Brasiliense 0, Vila Nova vai batendo Goiás por 1-0 e o Remo vai superando o Amazonas, virou para cima do Amazonas, 2 para o Remo, 1 para a equipe do Amazonas. Pela Copa do Nordeste, o América abre contagem para cima do ABC, 1-0, CRB vai faturando a Juazeirense 2-1, empate em 0-0 para River e Altos, ambas as equipes do Piauí. Os são só clássicos, né? Na sua maioria, clássicos estaduais pela Copa do Nordeste. Por exemplo, o clássico Bavi, daqui a pouco, também a bola vai rolar para Fortaleza e Ceará, Sport Recife e Náutico. Pelo Campeonato Catarinense, o Brusque vai empatando com o Avaí em 0-0. Pela Copa Alagoas, o Murici supera o CRB 2-0. No Amazonense, a bola já rolou e o Nacional empatou em 0-0 com o Unidos do Alvorada. No Rondoniense, a bola já rolou para Barcelona 2 de Paraná 0. Neste momento, o Porto Velho vai batendo o União Cocalense. Cacoalense. Eita nome, né? União Cacoalense 1-0. Pelo Campeonato Paulista da Série A4. Só para você ver as equipes tradicionais do futebol paulista de tempos passados, onde elas estão. Na Série A4, quarta divisão. Nacional venceu o América de Rio Preto 5-3. O Rio Branco de Americana, lembra? Superou o 15 de Jaú, lembra? 2-0. Taquaritinga superou a Penapolense 3-1. Tudo equipe que já figurou na Série A do Campeonato Paulista, hein? União Agrícola Barbarense 4-0 no Independente de Limeira. Nesse momento a bola vai rolando, empate em 0-0 para São Carlense e SCA Brasil. Francana vai vencendo o Joséense por 1-0. O Osasco supera o Jabaquara 3-0. E o Barretos vence o Vossen por 1-0. Tá aí os resultados do Campeonato Paulista da Série A4. Com oferecimento de Sindesc DF, Clínica Odontológica Marília, Luz do Sol, Energia Solar para você, Futebol Interior, Stand-up Comunicação e Restaurante Mineiro. Comida saborosa o ano inteirinho, inteirinho. Ah, como é bom. Tu gosta? Eu também gosto. Ele está chegando na nossa plataforma DF10. Gilmar Rodrigues! Gilmar Rodrigues, pontualmente 20:53, você assume o comando do Timaço Show de Bola no nosso intervalo de jogo e responde a pergunta que não quer se calar. Foi justo, Gilmar? Acabou sendo justo, sim. 1-0 para a equipe do Cuiabá. Time do Cuiabá que veio simplesmente para entrar em campo só e cumprir tabela, porque não está querendo jogar, tá?
fez o suficiente aí para fazer 1-0 só numa cobrança de pênalti. O time está em campo. De uma forma, o seu treinador acha que a hora que quiser resolver, para não ter que levar para as cobranças do pênalti, é só explorar um pouquinho e à frente que faz o gol. E faz sim, porque a superioridade técnica é infinitamente, viu? O time do Cuiabá é infinitamente melhor do que o time do Brasiliense. Nós não podíamos nem chamar isso de time do Brasiliense, porque o time do Brasiliense, sim, é aquele que foi a campo contra a equipe pela Copa do Brasil, pela equipe do Criciúma, o que deve ir a campo amanhã à noite contra a equipe do Capitão pela primeira partida da semifinal do Candangão. Aí sim, podemos nós chamar de Brasiliense. Mas aí o que tem em campo é um catadão de jogadores que jogaram o Candangão pelo Samambaia, pelo Ceilandense, como tem aí do Ceilandense, tem o Gabriel Pirata, tem o Gabriel Pedra, o Pirata não é nem Gabriel, é Caio, né? Temos aí, da equipe do Ceilandense, o Pedra, o Pirata, já da equipe do Samambaia, nós temos o Vavá, o Gabriel, número 4, zagueiro, Felipe Alves, o Alassi, Dandan, o Felipe Heller, que é o Pipoca. Do Brasiliense mesmo, nós temos aí Luquinhas e o Daniel, né? Somente esses dois do Brasiliense. E lá na reserva nós temos algum, como o Gustavão. Esse sim também é da equipe do Brasiliense, que vem reserva da equipe e em alguns jogos entra aí no segundo tempo. É um dos que perdeu o pênalti contra a equipe do Criciúma a semana passada pela Copa do Brasil. Portanto, é um time que sequer nunca treinou junto. Eu não acredito que tenha nem treinado junto. Por quê? Na defesa, esse time ali tem um goleiro bom, né? Que é o Vavá, podemos dizer um goleiro bom. Está no nível do futebol brasiliense. O Daniel, lateral direito, é um bom lateral. Né? Pessoas lá de dentro do Brasiliense até dizem que é o melhor lateral que tem no Brasiliense. Eu não concordo. Para mim, o Netinho joga 3 vezes mais que ele. O Dudu, um zagueiro que nós conhecemos, né? Já jogou como volante na equipe do Ceilândia, também como zagueiro. Gabriel, esse jogou Candangão. Felipe Alves, no Samambaia, o ano passado, foi destaque no campeonato de 2023. É um dos que o senhor presidente do Brasiliense apostou tudo, achando que seria um grande jogador, colocou em campo contra o Botafogo, né? Ele mais alguns destaques daquele time do Samambaia pela Copa do Brasil o ano passado e passou aquele vexame que tomou de 6 ou 7 lá no Rio de Janeiro. Dandan também jogou o Candangão pelo Samambaia, Pipoca, Gabriel Pedra, como já falei, pelo Ceilandense. Portanto, é um catadão. Não pode dizer que isso é um time. É um catadão aí que juntaram de última hora para jogar uma competição importante, que é a Copa Verde. A competição importante, sim, para o futebol do Centro-Oeste e Norte. Centro-Oeste e Norte, e principalmente dessas duas regiões. Temos o futebol de Brasília nesse momento. O segundo participante que está agora é o Brasiliense. Não dá valor a uma competição dessa, porque poderia muito bem ter jogado no final de semana pelo Candangão, tá com a sua equipe, pelo menos 70% da sua equipe titular em campo por essa competição, mas não. Transferir o jogo para amanhã para fazer isso aí hoje. Eu não vou nem usar termo. Eu vou usar isso aí para não usar o termo palhaçada, que para mim isso é uma palhaçada. Bota esses jogadores aí em campo com a camisa do Brasiliense para fazer um papelão, que para mim isso é um papelão. Se o Cuiabá quisesse jogar mesmo, com certeza faria 1, 2, 3, 4, 5, porque esse time que está aí
é muito fraco, desentrosado. Não podemos dizer que é time. São jogadores, né, que tiveram em três equipes diferentes na competição. Os que são do Brasiliense são jogadores que não estavam nem sendo aproveitados. Alguns na reserva e pouco entravam, que é o caso do Luquinhas. Portanto, eu não acredito mesmo que pode colocar quem tiver que esteja aí na reserva. Tem opções aí, como Bernard, Tim Altos, que foi do Samambaia. O Bernard, que é jogador conhecido. O Gustavão. Não vai fazer diferença. Se o Cuiabá fizer três substituições aí no começo do segundo tempo com 30 jogadores titulares e botar em campo, aí é que aumenta a superioridade. Se resolver tocar a bola aí com calma, não precisa nem esforçar de usar tanta velocidade, só no toque de bola com a qualidade técnica superior que tem, faz 2-0, 3-4. Eu não espero que esse time de camisas amarelas aí tenha qualquer poder de reação essa noite aqui no Estádio Cerejão. Portanto, vamos ver o que, que os seus treinadores fazem para esse segundo tempo. Eu acredito que a equipe do Brasiliense deve fazer duas ou três substituições já agora na volta para o segundo tempo. Pelo menos quatro jogadores, nós estamos vendo que tirou o colete, tá? Pelo menos quatro tiraram o colete e deve vir para o jogo já de início. Porque costuma o treinador, quando tira colete de jogadores no intervalo, é para colocar no jogo, para colocar no jogo. Mas vamos ver se isso vai acontecer, porque daqui a pouquinho as equipes já vão estar em campo, né? O árbitro da partida já está lá, o quarto árbitro já está pedindo para que os jogadores reservas do Brasiliense deixe aquele espaço de campo ali do lado direito onde estavam fazendo aquecimento, porque as equipes de Brasiliense e de Cuiabá logo, logo já estarão em campo para fazerem, para se posicionarem ali, para darem a saída para o segundo tempo. O Cuiabá fez 1-0 nesse primeiro tempo com o gol de pênalti do jogador Jonathan Cafu, um pênalti bizarro. Ele perdeu o ângulo. Se o goleiro Vavá foi muito inexperiente, baixava, deixava ele tocar na bola, que a bola ia tocar no próprio Vavá. Estava em cima dele, se apavorou o Vavá. Enquanto isso, o árbitro já está ali fazendo aquecimento em campo. As equipes de Brasiliense e de Cuiabá, na preguiça danada que foram para o vestiário, devagar, já estão atrasados. O árbitro do jogo fazendo aquecimento, aguardando as equipes, que agora é que vão saindo lá da boca do vestiário. O Cuiabá, o Brasiliense, nem sinal deu ainda. Portanto, deve ter um longo papo lá no vestiário, longas broncas, né? No vestiário do Brasiliense, que não vai adiantar bate-papo, nem bronca, porque essa equipe que tem aí, não acredito que tenha nenhum poder de reação essa noite aqui no Estádio Cerejão. Rapaz, está precisando a arbitragem lá para o vestiário do Brasiliense para chamar os jogadores, tá? Para mandar o time vir a campo. A equipe do Brasiliense esqueceu que vai haver segundo tempo. Nesse momento, apenas uma bronca está sendo grande, né, Gil? E eu devolvo o comando para ele, Fábio Santos. Fábio Santos. Deixa comigo. Show de bola. É o nosso intervalo show de bola com a batuta forte do Gilmar Rodrigues, que explicou para você que vai nos acompanhando por que o Jacaré teve essa derrocada no primeiro tempo de jogo. Levando em consideração do jeito que os jogadores estão voltando para o segundo ato, a sacola vai ser maior, viu? Se o Cuiabá apertar, confesso, porque os caras estão num desânimo, né? Não sei se porque não se conhece, aí não tem como tocar a bola. Como é que é seu nome aí, fulano? Porque esse time aí nunca jogou junto, né? Como é que vai fazer? É um catadão. É só para compor mesmo, já que tem que jogar, né? Para não tomar W.O., coloca esse time aí e depois botar os caras para passear. Vão passear, domingo vocês vão para
Domingo vocês vão pra, como é que é o nome do lugar? Pra Cuiabá, né? Mas o homem tá lá, o homem tá acompanhando, né? Já foi lá no vestiário, dá bronca, chamar atenção, quando menos um titular aí no Brasiliense tem, o seu dono, né, Gil? É, o dono. E esse jogo, que seria domingo, dia 24, lá em Cuiabá, mudou para na outra quarta, 27. Né? É, mudou para 27. Aí o Brasiliense, se tiver fora da final do campeonato, cantando, poderá ir até Cuiabá com o time principal. Mas se tiver na final, com certeza mandará esse catadão lá para Cuiabá. E por incrível que pareça, não tem troca-troca no Brasiliense, hein? Os jogadores que fizeram aquecimento ali para entrar, 2, 4, 6, 8, é a maioria, né? Tem um ali que está se aquecendo para poder entrar, né? Mas não vai vir alterações gigantescas de 3, 4 jogadores, não. Vai mudar um ou outro ali, que já tem uma beira do gramado, pelo lado do Cuiabá, que parece que vai vir um atacadão de jogadores. Vamos ficar atento aí, Gilmar, para pegar, quando menos, os números, ó, 19... Do Brasiliense vai entrar o Emerson, número 21. Emerson. Agora no Cuiabá nós temos 10, 19 e 97. 10... 97 no 25. Na equipe do Cuiabá entra o 97, Derek. 8 no 10. E 8 no 10, 97, 25. Isso. Entrou? 25. 10, Max. 97. Isso. Falta mais um aí, né? É o 19. Fábio, na minha relação não tem 25. Só um minutinho, Gilmar. Só um minutinho. 19. Vamos acompanhar aqui, senão a gente se complica. Vamos esperar ali. 19 no 9. Pronto. Então tá fechado aqui. Já fechamos o Cuiabá. Agora vamos ver o Brasiliense para a gente moralizar aqui antes da bola rolar, porque senão depois com bola rolando não dá para acompanhar de jeito nenhum. 21, Emerson, no lugar do 18, Pirata. Então fechou. Pelo lado do Brasiliense, na mudança do primeiro para o segundo tempo, 18 Pirata, saiu para a entrada do 21 Emerson. Na equipe do Cuiabá, saiu 8 Madruga para a entrada do 10, o Max. Saiu 25 Cleison para a entrada do 97, André Luiz. E saiu o número 9 Pita para a entrada do 19, Luciano Gimenez. Autoriza o árbitro, mexe na bola, começa o jogo! Deixa comigo no embalo da bola, eu sou muito mais! Rádio DF10, não dá pra desligar! Brasília FM 98,1. Mais legal da cidade. E vamos pro jogo no seu segundo tempo. O Cuiabá mexeu de com força, com 3 alterações: a entrada do Max, número 10, na vaga do 8 Madruga, a entrada do 97, o André Luiz, na vaga do 25, o jogador Cleison, a entrada do Luciano Gimenez. Imagina se fosse o Luciano Gimenez, é o Luciano Gimenez. Na vaga do 9 Pita, jogador experiente da equipe do Cuiabá, e pelo lado do Brasiliense, a saída do 18 Pirata para a entrada do 21 Emerson. E aí, Gilmar Rodrigues, esse punhado de troca-troca, hein, Gil? Olha, o Brasiliense, a gente esperava mais mudanças, porque o treinador mandou todo mundo aquecer, 4 tirados os coletes, mas acabou resolvendo fazer só uma mudança que, para mim, é trocar 6 por meia dúzia, né? O Emerson, jogador desconhecido, Caio Pirata, que sumiu no jogo, não pegou na bola, jogador que disputou o candangão pelo Ceilandense. Já a equipe do Cuiabá fez 3 mudanças, né? 3 mudanças ali, principalmente do meio para frente, com certeza para melhorar a movimentação dessa equipe, chegar mais ao ataque, fazer 2-0, 3-0 aí para resolver o placar e tocar a bola e esperar o tempo passar, Fábio.
Beleza? Esse é o nosso Gilmar Rodrigues trazendo as suas impressões para a volta do primeiro para o segundo. É no segundo tempão. Vai vencendo o Cuiabá por 1 a 0, meu irmão. Será que amplia? Será que o Jacaré empata? Será que o Jacaré vira? Então tá bom. E olha a equipe do Cuiabá descendo pelas quebradas da direita com o jogador que é o Raylan, buscando em profundidade. O lance é bom, lançamento na área. A zaga pichotou, chegou batendo um fraquinho. Fraquinho no rebote. Para a tranquila intervenção do Vavá, hein, Gil? É, a bola foi cruzada na direita, sobrou aqui na entrada da área para o jogador André Luiz, que é recém-entrado na equipe agora no intervalo, que bateu fraquinho, aí ficou fácil para a defesa do goleiro Vavá, que já saiu jogando para a equipe do Brasiliense. E o Brasiliense saiu jogando errado, né? Fez a falta para cima do atacante do Cuiabá, o jogador que era o Luciano Gimenez, e o árbitro deu a falta a favor da equipe do Cuiabá. Está ali preparado para a cobrança o Fernando Sobral, camisa número 8, ao seu lado número 10, o recém-chegado Max também. Está ali o Petit Comitê e um bololô na grande área do Brasiliense, com 3:30 jogados do segundo tempo. Pode pintar o segundo gol da equipe do Cuiabá, são dois jogadores do Brasiliense na formação de obstáculo humano. Vem ali a jogada tramada pelo Fernando Sobral, um pouco mais atrás o Max, é o Fernando Sobral que vai dar no couro, lançamento de bola na grande área da equipe do Jacaré do Papo Amarelo, autoriza o árbitro, vem ali, passou Fernando Sobral, vem o Max, perna esquerda, lançamento de bola, o Vavá deu um toque nela, na sequência para a linha de fundo, perdeu boa oportunidade a equipe do Cuiabá, um lançamento, uma bola que não estava difícil, o Vavá deu de munhecaço, tentou tirar dentro da grande área, não deu com força, houve um rebote, quase ia pingando o segundo gol do Cuiabá, Gil. O Fernando Sobral se preparava para a cobrança, mas passou pela bola e deixou para o Max, que levantou na área. Essa bola dava para o goleiro abafar, o goleiro Vavá. Mas ele deu um soco, a bola acabou sobrando para André Luiz, que de dentro da área chutou novamente, fraco, pela linha de fundo e perdendo a oportunidade de ampliar para o Cuiabá. Permanece no Cerejão, Brasiliense 0, Cuiabá 1. No oferecimento de Clínica Odontológica Marília. Também conosco Luz do Sol, energia solar para você, deixe o sol para pagar a sua conta. Lembra você, a Luz do Sol tem um projeto específico, certinho, para sua casa, seu apartamento, a sua loja, seu escritório, sua fazenda, sua chácara, seu rancho. Eita, coisa boa! É só entrar em contato no 99967-1825, 99967-1825. Solicitar aquele agendamento e a criação de um projeto que vai atender a sua realidade com barateamento de até 95% no valor de suas contas de energia elétrica. Deixe o sol para pagar a sua conta. Luz do Sol, energia solar, no 99967-1825. Aqui, jogados 5:45 do segundo tempo, de 0 para a equipe do Brasiliense, 0 ou 1 para a equipe do Cuiabá. O Jacaré vai perdendo em casa pela Copa Verde, 1-0 para a equipe do Cuiabá. E você confere também que ainda pela Copa Verde, o Remo no Vira virou para cima da equipe do Amazonas, 2-1. O Vila Nova vai superando o Goiás por 1-0. São os resultados parciais de momento pela nossa Copa Verde 2024. Lembra você, amanhã a partir das 8 da noite, Timaço Show de Bola volta a bater um bolão gostoso com você aqui pela nossa plataforma DF10 Brasil. Aqui mesmo, estádio Cerejão, a bola vai rolar para Brasiliense e Cuiabá na sequência da primeira rodada da fase semifinal do Candangão 2024. Eu, ao lado do Marlon Nascimento e do Homer Borges, vamos dar um recadão de Brasiliense e Cuiabá para você. Brasiliense capital para você.
Rapaz, tanto jogo e tudo tão apertadinho, né? Com a mesma equipe jogando 3, 4 vezes ao mesmo tempo, aí não tem veião que segure um trem desse não, viu? Amanhã é Brasiliense Capital, com o timaço show de bola da nossa DF10 Brasil. Aqui tem um escanteio a favor da equipe do Cuiabá. O Max vai se preparando para a cobrança. Vem chumbo grosso na área do Jacaré aí, Gil. Escanteio pela direita, Max na cobrança. Muito bom esse jogador, Fábio. O jogador que entrou agora no início do segundo tempo se movimenta bastante. Ele já vem na cobrança do tiro de canto. Lançamento na área, zaga chegou, cutucou, saiu do gol, o goleiro Vavá e fez a defesa. Fiquei com o Max na cabeça, o Vavá dessa vez fez o certinho, subiu com força, abraçou e não deu troco. Horário oficial brasileiro, em Brasília, capital de todos nós pontualmente, 21 horas e 14 minutos. Alô turma, show de bola, da Brasília FM 98,1, alô minha galera, no nosso portal no YouTube DF10 Brasil e Rádio DF10. Sobe o som e vamos juntos. A hora é essa. Copa Verde 2024, estádio Cerejão, a Boca do Jacaré, segundo tempo de jogo, com 8:30 jogados, é o segundão para você, e o placar já foi mexido, Cuiabá 1, Brasiliense 0. Esse time é show, show de bola, deixa comigo, futebol gostoso é na dobradinha. Rádio DF10, não dá pra desligar. Brasília FM 98,1, a mais legal da cidade. A mais legal da cidade anuncia. Gilmar Rodrigues e o jogo, Gil. Atingimos a casa de 9 jogados do segundo tempo. O jogo, nesse segundo tempo, são 9 minutos de jogo. De um time só, o Cuiabá toca a bola como quer, faz o que quer em campo. A equipe do Brasiliense não passou do meio de campo ainda, tá? Não consegue trocar 3 passos seguidos, Fábio. O Cuiabá, jogador Max, que entrou, se movimenta bastante. Esse lateral esquerdo, Riquelme, muito bom jogador também. Portanto, o Cuiabá, principalmente pelo meio ali, com o Fernando Sobral, Max... Muito bem a equipe do Cuiabá, e é questão de tempo para ampliar isso para cá. O brasileiro não está vendo sequer a cor da bola. Beleza, esse é o nosso Gilmar Rodrigues abraçando a toda a galera que vai chegando, deixando aí o seu like, curtindo, compartilhando aqui, estádio Cerejão, vai dando Cuiabá 1-0 diante da equipe do Jacaré do Papo Amarelo. Olha o Jonathan Cafu, penetrou na área, chega a zaga do Brasiliense, tira no primeiro momento, tira no segundo e a arbitragem assinala impugnando o lance de ataque da equipe do Cuiabá. Deixa eu aproveitar para mandar um abraço para nossa galera aí, nosso querido Jairão, Vidigal Barbosa também está na nossa escuta, acompanhando nosso Mário Rodrigues da Costa, perguntando o placar, 1-0 para o Cuiabá. Marco Antônio Chef, boa amigos, Marco Antônio Chef, esse é o Samambaia, esse Samambaia está mal em campo, hein? É, rapaz, é um catadão, viu, o Chef, não é só do Samambaia não, catadão do Ceilandense, Brasiliense e Samambaia, deu nisso. É o mistão do jacarezão. É o jacaré ABC. Ai, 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 ai. 11 jogados do segundo tempo. Na cutucada de bola, vem para a linha lateral. Lateral a favor da equipe do Brasiliense. Articula os membros superiores. O jogador do Jacaré, que era o Felipe. Empurrada de bola, perdeu. Olha o contragolpe da equipe do Cuiabá. Pelo lado esquerdo, vai puxando bola. É bom momento a favor do Dourado. Chega o pezinho de bota. Do Dandan tirando perigo. Olha o Jacaré. Opa, foi tocado, derrubado, aterrado. A falta aconteceu, mas não era para esse escândalo todo no gramado. Amado aí não, né, Gilmar?
O camisa número 11 chegou ali, foi tocado, mas fez um auê, cara, rapaz. Pelo amor de Deus, caiu, rolou, só faltou, né? Mas que escândalo danado, meu Deus do céu. Olha o Cuiabá, penetração na área, chega por baixo. A zaga da equipe do Brasiliense e tira o perigo. 21 horas e 17 minutos no Cerejão. A bola vai rolando e você vai conferindo com 11, mudou digital, 12 jogados do segundo tempo, de 0 para o Brasiliense, 1 para a equipe do Cuiabá. Amanhã, aqui mesmo, na Boca do Jacaré, a Boca vai abrir novamente para receber a Coruja. Tem Jacaré, tem Coruja, tem Brasiliense, tem Capital. Na sequência da primeira rodada da semifinal do Candangão 2024, com todo o timaço, show de bola, vai ser gostoso no relato. Deixa comigo no campo de jogo, analisando os 90 minutos. Cá entre nós, hein? Cá entre nós. Esse time é show. Show de bola. É o timaço show de bola da nossa DF10 Brasil, na nossa plataforma no YouTube DF10 Brasil, pela rádio DF10, também pela Brasília FM 98,1. É show de bola. Equipe show de bola. Isso, vamos pro jogo. Aqui com 13 jogados do segundo tempo, martelo, martelão, a equipe do Cuiabá, melhor para o Brasiliense interceptar pelo lado esquerdo. Já tá a jogada paradinha, paradinha, porque foi falta para cima do jogador da equipe do Brasiliense. O Brasiliense não mudou em nada, hein, Gilmar? Não mudou em nada. A mudança que teve foi a troca de um jogador, né, que saiu, caiu o Pirata, entrou o Emerson, que nem na bola pegou. Fábio, eu vendo esse Jonathan Cafu a todo gol, eu lembrei que no campeonato, no brasileiro da Série D, eu acho que foi 2022, ele jogou contra essa equipe de Brasília pelo time de Rondônia. Não lembro se Porto Velho ou Real Ariquemes, e ele entrava nos jogos e era muito comentado como uma revelação da equipe de Rondônia. Está aí, aparece agora na equipe do Cuiabá. Eu não lembro, não. Não era nascido, não. Mas você está dizendo, né? Você está dizendo, está tudo certo. Olha o Cuiabá. Lançamento. Penetrou na área. Vai fazer. Bateu. Mais uma martelada, mais uma empurrada de bola no comando de ataque para o grandalhão, camisa 19, Luciano Gimenez. Ele dominou, não perde ganha, brigou com a zaga do Brasiliense e na saída do Vavá, tocou suavemente para a cidadela do Jacaré, ampliando contagem aqui no estádio Cerejão. A galera pediu impedimento, mas o árbitro não deu, não. Luciano Gimenez tem nome de fera. Ele empurra para o fundo da meta e decreta o segundo gol da equipe do Cuiabá. Com 14 jogadores do primeiro, do segundo tempo, deu Cuiabá novamente. Luciano Gimenez coloca o seu nome na história do jogo. Mas, muito mais que isso, coloca um sorriso grandão na galera do Douradão aqui no Cerejão. 14 do segundão, deu Cuiabá, 2-0 para cima do Jacaré. Esse time é show, show de bola. O detalhe do gol, oportunismo do centroavante da equipe do Cuiabá, hein, Gil? A bola foi lançada na direita, Fábio, ali pela meia direita, na entrada da área. Ele avançou como quis, já dentro da área, que chega o defensor do Brasiliense,
mas ele olhou para o goleiro e só teve o trabalho de mandar para o gol. A defesa do Brasiliense praticamente não disputou a bola porque chegou atrasado o zagueiro e o Luciano Gimenez empurrou para o fundo do gol, fazendo o segundo do Cuiabá. Portanto, Cuiabá 2, Brasiliense 0. Beleza, esse é o nosso Gilmar Rodrigues. Aqui tem mais um escanteio a favor da equipe Dourado. Dourado, lançamento de bola na área. Subiu, Gabriel. Deu de que o Curuto Legal tira o perigo. Insiste o Cuiabá que manda no jogo. O Jacaré, falidão. Não era para se esperar outra coisa, né? Até parece que o futebol é tão descomprometido a ponto de você chamar alguns camaradas, dar um almoço, dar uma janta, pagam o salário do cara, ele entra em campo e vai na liga, vai dar sucesso. Futebol é para profissional, coisa que o Brasiliense, através do seu dono, não é. Se alguém disser que é, não é. Ele tem muito dinheiro, gasta errado esse dinheiro, bate cabeça com esse dinheiro e o Brasiliense não ganha nada há anos por conta da sua incapacidade, da sua falta de qualidade para gerir o futebol do Brasiliense. Ele pode ser um grande gestor de empresas, de construção, de comunicação, de eventos, seja o que for, mas no futebol, né? A gestão é falida porque ela não é profissional. Um exemplo dessa falta de profissionalismo é que ele quer agir com mão pesada. Ele quer ser o treinador, ele quer ser isso, ele quer ser aquilo, ele entra e sai do gramado, ele entra e sai no vestiário. Eu duvido se ele faz isso com as empresas de concessionária, com as empresas de construção. Eu duvido que ele vai falar para o gerente, para o engenheiro, que a planta do prédio quem vai fazer é ele. Eu duvido, não faz. Então, o futebol para ele é um brinquedinho, caro, mas é um brinquedinho. Poderia ser podia ser um brinquedinho melhor visto em todo o país, né? Figurando uma Série B, uma Série A, mas não vai porque a incompetência é sem tamanho por parte daquele que dirige o que é seu, o Brasiliense. Diga aí, Gilmar. Uma vez fizeram um prédio ali no setor hoteleiro, ele fez de sócio com aquele tal Sérgio Naia e outro empresário. Aí, quando foram ver, tinha sido usado areia de praia, né, na construção do prédio. Lá por cerca do ano de 1990 e alguma coisa. Exatamente. Não foi só aqui, no Rio de Janeiro também. Tivemos vários problemas de prédios que foram construídos com areia, né? Só areia. O cimento era. Olha o Jacaré, penetração na área, pode pintar um bom momento. Vamos ouvir mais a jornada aí, minha turma. O lance está acontecendo. Lançamento na área, senão eu vou ficar fazendo igual aqueles narradores que ficam chamando no ar. Eu não gosto disso, então tem que liberar o ouvidinho e o olho no lance. Perdeu ali o lance de ataque a equipe do Jacaré do Papo Amarelo. 21 horas e 26 minutos. Timarço Show de Bola vai trazendo tudo para você com oferecimento de Luz do Sol Energia Solar no 999671825. Olha o Cuiabá se preparando para o terceiro. Jonathan Cafu triplou, penetrou na área, bateu para fora. Numa excelente jogada pela direita, o Jonathan penetrou na área, deu um come na defesa do Brasiliense e meteu a perna esquerda, que não é a boa dele. A bola subiu e foi parar lá no circo, hein, Gilmar? Ele penetrou pela direita, recebeu, teve tempo de preparar, olhar para o Vavá, mas bateu muito mal, muito alto. Ela foi direto pela linha de fundo. Permanece no Cerejão. Brasiliense 0, Cuiabá 2. E vem a equipe do Brasiliense pela direita, na boa jogada ali do jogador, que é o Daniel, penetrou na área, tentou arremessar, chega a zaga vigorosa da equipe do Cuiabá, tira o perigo. É lógico que são jogadores que também não costumam atuar junto, porque o time titular é outro, mas já tem, né, outro rumo ali, né, quando menos no time de baixo eles vão treinando, vão disputando alguma outra coisa, né, e aí chega nessa hora, dá no couro legal. Olha a equipe do Cuiabá, jogada pela direita, novamente com o Jonathan Cafu, ele dominou um pouco mais atrás, veio o lançamento, a entrada da área, ninguém do Brasiliense chega, é uma vergonha, ninguém marca, parece que está entregando o jogo para a equipe do Cuiabá, pelo amor de Deus, que coisa horrorosa é essa aí, Gilmar? Gilmar caiu.
Vamos pro jogo. 21 jogados e 30 do segundo tempo. A jogada pela direita, dominou ali o Daniel, empurrou no setor de meio campo. Recomeça tudo ali com o jogador que é o Felipe Wesley. Um pouco mais atrás, na participação do Gabriel. Abre o compasso pela esquerda, na presença do jogador que é o Felipe Alves. Vai tentar acelerar o brasiliense, vai tentando ali, mas é um time totalmente falido. Joga para trás, não joga para frente, fica só rodando a bola. Não tem nada conclusivo, não chega para agredir. Pelo amor de Deus, ô time ruim! Ai, ai, ai. Olha ali, o jogador que é o camisa número 21, o Emerson, foi tentar fazer uma jogada diferente ali. O jogador do Cuiabá sorriu, botou o pé na bola e saiu pro jogo. Olha o Cuiabá, ultrapassa a linha divisória do gramado. Agora volta um pouquinho com o jogador que é o Max na roda de samba. Encontrou participação do camisa número 5, que é o Felipe Augusto. Ele domina, abre ali na roda de samba para o seu companheiro, camisa 88, Fernando Sobral, pela direita. Jonathan Cafu em profundidade, chega a zaga do brasiliense, apenas tira de forma parcial, vem tramando novamente a equipe do Cuiabá, faz o que quer com a bola a equipe do Cuiabá, parece o time profissional jogando com dente de leite, toca para um lado, toca para o outro, não tá mais comigo, não tá mais agora, corre para lá agora, não tá mais aqui, vai para o outro lado, né? E assim os jogadores apenas marcam por zona, não põe pressão, não adianta marcação. Você já viu um brasiliense tão ruim igual esse aí, Gilmar? Nem um brasiliense, nem um outro time. Como você falou, eles não marcam, eles marcam por setor do campo. Cada jogador do Cuiabá, Fábio, quando pega na bola, que recebe a bola, não tem sequer um jogador, nem sequer a 3 metros de distância. Tocam a bola como querem. Nós não podemos chamar isso que está em campo aí, com a camisa do brasiliense, de time. É um amontoado em campo. Alteração, Gilmar. Gustavão está à beira do gramado. É 20 no 23 no Cuiabá. Saindo o Riquelme, entrando 23. No Jacaré, 8 no 10. 8 entrando o 10. Depois a gente coloca os nomes. Tem o 22 que vai entrar também, que é o Gustavão. Vamos ver quem é que vai sair. Aí a gente moraliza. O 9 vai sair para a entrada do 22. Portanto, vamos às alterações. Saiu o Felipe Werley para a entrada do Bernardo, número 10. Bernardo 10 para a entrada, para a saída do Felipe Werley. A entrada do Gustavão, número 22, para a entrada do Pedra. Gustavão, 22, para a entrada do Pedra. Pelo lado da equipe do Cuiabá, saiu 20, Riquelme, para a entrada do 23, Ramon. Ramon, titular da esquerda do Cuiabá, ele vem para o segundo tempo na vaga do 20, Riquelme. Portanto, as alterações. O Cuiabá já fez uma, duas, três, quatro alterações. E o brasiliense com três alterações. Ainda tem um cadinho para cada um aí. E essas alterações aí, Gil? Olha, no brasiliense, o Bernardo, se fosse há 10, 12 anos atrás, iríamos dizer que era um bom jogador que podia resolver. Mas hoje não joga mais nada. Que segura aí, olha o Cuiabá, vai pintar o terceiro, bateu, tirou em cima da linha. Tira em cima da linha o jogador da equipe do Jacaré. Faz o que quer o Cuiabá, mais um arremesso. Bateu muito embaixo da bola, para a linha de fundo. Jonatas Cafu vai barbarizando, até de calcanhar ele deu. Quase, quase o terceiro do Cuiabá. Completa aí, Gil. Olha, o Jonathan Cafu pegou dentro da área do lado direito, deu um toque de calcanhar lá Dr. Sócrates para o Fernando Sobral, que bateu pro gol, a bola foi rebatida, sobrou novamente para Jonathan Cafu, que mandou para a linha de fundo, e é tiro de meta para a equipe do brasiliense. Fábio, o Cuiabá faz o que quer em campo, tá? Permanece no Cerejão, brasiliense 0, Cuiabá 2, mas podia ser 3, 4, 5 ou 6. Beleza, a galera vai participando aqui. Gilmar, quem poderá ser aproveitado no time reserva do brasiliense? Acho que o Luiz da Construção vai mandar todos embora. Tá feia a coisa. Você não vê vontade na equipe. E o Ricardo também participando, dizendo o seguinte, ó. Final do Candangão tem de ser capital e Ceilândia. E aí, Gilmar? Aproveita alguém aí? Aproveitar quem desse time aí?
Poderia, eu diria que o Wallace, mas o Wallace, ninguém sabe por quê, não encaixa-se no time principal do Brasiliense. Ele não tem sequência, Zé, não tem sequência. Não dá, não dá para. Eu acho que ninguém dá para aproveitar. Nem o lateral direito, Daniel. Sinceramente, desses que estão em campo aí, ninguém dá para aproveitar no time principal, Fábio. Beleza, esse é o nosso Gilmar Rodrigues aqui no microfone da nossa DF10 Brasil, no horário oficial brasileiro, em Brasília, pontualmente 21 horas e 33 minutos. Alô turma, show de bola, alô galera da Brasília FM 98,1, nossa plataforma no YouTube DF10 Brasil, pela rádio DF10, sobe o som e vamos juntos. Copa Verde 2024, estádio Cerejão, a Boca do Jacaré, com 27:30 jogados no segundo tempo, o Brasiliense vai tomando pau. Ah, Jacaré, Cuiabá 2, Brasiliense 0. Esse time é show, show de bola. Deixa comigo! Futebol gostoso é na dobradinha! Rádio DF10! É demais! Brasília FM 98,1. A mais legal Gilmar da cidade! Gilmar Rodrigues! E o jogo, Gil? Já atingimos aí a casa de 28 da primeira etapa, Gil! Ah, é 2-0, porque o Cuiabá quer que seja só 2. Vai vir mais modificação aí na equipe do Cuiabá, tá? Porque o Cuiabá quer que seja só 2, só dá Cuiabá no jogo. O amontoado com a camisa do Brasiliense em campo não adianta nada aí, não vai a lugar nenhum. Fábio, e do Cuiabá sai Fernando Sobral, número 88, para a entrada do número 18, Lucas Fernandes. Beleza. Lucas Fernandes, Lucas 18, Fernandes, no lugar de Fernando Sobral, 88. Beleza. Essa é a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta e última alteração pelo lado da equipe do Cuiabá. Maravilha, vamos para o jogo, com 29 jogados do primeiro tempo, momentos complicados na vida do Jacaré Brasiliense, que primeiro o discurso é triunfalista. Olha, veja bem, eu tenho 66 jogadores, aí toma porrada aqui, vai falar, ora, veja bem, eu não tenho interesse na Copa Verde e o que ela paga. Então sempre as desculpas vão acontecer e nunca a verdade vem à tona. Incompetência e ponto final. 27:30 jogados, olha a equipe do Cuiabá tramando bola em campo defensivo no grande círculo central. Tem mais duas alterações no lado do Brasiliense, as duas últimas. Já vem sangue novo. Se é que tiver sangue correndo na veia dos jogadores do Brasiliense hoje, que é um time muito fraco. Eu digo até que o Planaltina e o Santa Maria jogaram melhor do que esse Brasiliense está jogando aqui hoje. Ou eu tô errado? Porque, pelo amor de Deus, não dá um chute a gol. Olha o Jacaré, vamos tentar agora. O Emerson, vamos lá, Emerson. Vai, Emerson. Ah, vai fazer bonito. Um pouco mais atrás, com o jogador que é o Dandan, não sabe o que fazer com a bola. Novamente com o Emerson. Vai rodando a bola, empurrou para o Wallace. Abriu ali no grande círculo central, na presença do jogador que era o Bernardo. O Bernardo pede bola ali, mas ela não chega para ele. Agora sim, vai chegar? Vai nada, deu errado. Bernardo tá pesadinho também. Olha o Jacaré, Dandan, cruzou na área. E o toque da zaga colocando para a linha de fundo. Escanteio a favor do Jacaré do Papo Amarelo, hein, Gil? Mas é, o Brasiliense chegou ali pela direita, a bola cruzada na área pelo Dandan, mas o zagueiro cortou e mandou pela linha de fundo. Duas mudanças no Brasiliense. Eu estou anotando aí, pode completar, Gil. Diego Xavier no lugar do 6, Felipe Alves, sai Felipe Alves, 6. Entra 17, Diego Xavier. Não, 15. Fábio, eu repito. A 15 é Hugo. Número 15, Hugo, no lugar de Felipe Alves, 6. Perfeito. Hugo 15. Depois vai vir Diego Xavier, vamos ver quem sai. Uhum.
Então, beleza. Daqui a pouco tem a segunda alteração. Quer dizer, já foi, né? Daqui a pouco a gente confirma aí quem é que saiu na equipe do Jacaré, porque não deu para acompanhar aqui o levantamento de placa, né? O jogador já está em campo, Diego Xavier. Aqui atingimos 31:40. Olha lá, o brasileiro se perdeu mais um, vai pintar o quarto, bateu, golaço! Gol! É do Cuiabá! Aos 32 do segundo tempo, numa saída de bola errada, pichotada geral, coisa horrorosa na defensiva do brasiliense, Jonathan Cafu, ele não quis nem saber, tomou a bola e bateu rasteirinho no canto direito do goleiro Vavá, ampliando contagem. Agora o Cuiabá chega ao seu quarto gol, seu terceiro gol, né? É o terceiro ou quarto? Terceiro. Ah, eu estou só brincando, porque não é fácil. 32 jogados do segundo tempo. Jonathan Cafu faz o seu segundo no jogo, ampliando contagem para a equipe cuiabana. No placar da DF 10 Brasil, Cuiabá 3, Jacaré do Papo Amarelo 0. Esse time é show! Show de bola. Saiu jogando errado de novo o goleiro Vavá. É um brasiliense ridículo, horroroso. Pelo amor de Deus. É uma penúria isso aí, Gilmar. E o gol? O Jonathan Cafu recebeu na entrada da área pelo lado direito. Cortou para dentro. Tinha três defensores do brasiliense. O mais próximo estava pelo menos a 4 metros. Ficaram só olhando. O Jonathan Cafu cortou para dentro. Preparou para a perna esquerda, olhou para o goleiro Vavá e dessa vez tocou rasteirinho no fundo do barbante e saiu para comemorar o terceiro do Cuiabá e o segundo dele na partida. Jonathan Cafu faz. Cuiabá 3, Brasiliense 0. Jonathan Cafu, esperto, estava ali como não queria nada. A zaga do Brasiliense foi sair jogando, os camaradas batendo cabeça. Ele foi lá e falou: então me dá essa bola aqui que é minha, já que vocês não querem jogar, eu quero. Tomou a bola da defensiva do Brasiliense, clareou e bateu e fez o terceiro gol. E os zagueiros do Brasiliense brigando depois, discutindo: não, rapaz, acorda você. Não, acorda você primeiro. Não, só vou acordar depois que você acordar. Então vamos continuar dormindo nós dois, e assim ficou. Olha o Brasiliense, tenta ali pelo lado direito com o jogador camisa número 17, que é o Diego Xavier. Ele tenta a jogada ali, chega a zaga, tira o perigo na tranquilidade e despacha pro ataque. Daqui a pouco tem o ponto final aí, a nossa jornada esportiva, apenas com destaque final rapidinho do nosso Gilmar Rodrigues, e a gente fecha a conta para voltar amanhã em mais uma jornada esportiva, valendo a sequência da primeira rodada da semifinal do Candangão 2024. Aqui o jogador do Brasiliense fez uma falta para cima do atleta do Cuiabá. Gilmar, o caixão já está fechado há muito tempo, mesmo lembrando que na próxima quarta-feira tem um jogo da volta, Gil? Nem só fecharam o caixão, como já enterraram o defunto e já está em estado de putrefação. Cuiabá está ganhando de 3 porque passeou em campo, brincou. Se quisesse fazer mais, faria, Fábio. Temos aí mais 10 minutos de desconto. E o Cuiabá, se continuar tocando a bola assim, e se quiser explorar e tentar fazer mais gols, vai fazer. Se não fizer, porque já está contente com o resultado. Mas o defunto já está enterrado há muito tempo. É verdade, está enterrado há muito tempo. No Brasiliense, quem saiu foi o Luquinhas, viu, Gilmar? Luquinhas, número 11, para a entrada do 17, o Diego. Isso. Então, o Luquinhas esteve em campo, Gilmar? Eu não lembro, rapaz, não. Pegou numa bola uma jogada aí, que quando fez aquela firula, querendo aparecer para imagens da TV,
uma queda numa falta lá que deu umas cambalhotas. Foi aquilo só que ele fez no jogo, né? Aqui tem uma falta a favor do Brasiliense na bola. O Bernardo tá pesadão até. Cabelo lourinho, né? Deve estar cheio dos brincos e tal, não sei o quê. Um elemento na formação de barreira. Preocupação do goleiro Walter. Vem o lançamento de bola na grande área da equipe do Brasiliense, no meio do caminho. Chega de cabeça o atleta do Cuiabá. Deu de cabeça pro alto. E o Walter abandona sua meta e fez a defesa para a equipe do Cuiabá. Tem um goleiro com essa experiência, essa qualidade, é tudo de bom, né, Gilmar? Quando o Bernardo partiu para a bola, ele pensou, Fábio, poxa, no passado eu sabia tratar você, no passado uma dessa eu com carinho metia lá no barbante, mas hoje eu não consigo mais, só conseguiu levantar na área, direto para as mãos do goleiro Walter, que não teve nenhuma dificuldade para pegar e sair jogando pela equipe do Cuiabá, que vence por 3-0, ficou facilitado, meu filho. Esse é o nosso Gilmar Rodrigues, comentando, analisando, reportando tudo no microfone da nossa DF10 Brasil. Gilmar que volta no próximo sábado na partida envolvendo Gama e Ceilândia, na segunda rodada, abertura da segunda rodada da fase semifinal do Candangão 2024. E no domingo também estaremos com o jogo da volta entre Capital e Brasiliense, Brasiliense e Capital, jogo que acontece lá no estádio JK. É uma semana de cardápio cheio. Olha o Cuiabá penetrando na área, chega ali o toque, a zaga moraliza e tira o perigo e despacha pro ataque, só rifando bola, não sai jogando. É um negócio complicado esse Jacaré, um time horrível. Se juntar nosso time de pelada, a gente pede 5 nesse Brasiliense. Os caras não estão jogando nada, mas sabe o que é nada? A defesa uma lástima, o meio campo não existe e o ataque pior ainda, porque se não existe meio campo, como é que vai existir ataque? É um dos piores jogos da história do Brasiliense que eu vi, hein? E olha que eu acompanho o Brasiliense desde o tempo que ele nasceu. Imagine você, hein? Muito ruim o time, muito ruim. Achar que vai pegar, não, chama os caras aí, dá a camisa e vambora. Vai tomar mais uma aí, ó. Dominou ali o Luciano Gimenez, empurrou para o Jonathan Cafu. Penetração na área, vai fazer golaço! Segundo tempo, jogada toda trabalhada pelo lado direito, a penetração na grande área, um tubo do jogador do Cuiabá, tirando do goleiro Vavá, ampliando contagem, no estádio Cerejão. Diga lá, Gilmar. Lucas Fernandes fazendo o gol da equipe do Cuiabá. Ele, camisa número 18, colocando o seu nome na história do jogo. Mas, muito mais que isso, colocando um sorriso grandão, largão, na galera do Cuiabá, no Cerejão. Lucas Fernandes, camisa número 18, ampliando o marcador, agora no placar da DF10 Brasil, Cuiabá 1, 2, 3, 4, Jacaré, nada, 0. Esse time é show, show de bola. O detalhe do porradão, Gilmar. A jogada começou pela esquerda, foi tocada para o Jonathan Cafu, que encontrou ele. Rapaz, ele parece, viu, com o pernambucano que amanhã estará no Cerejão, que teve empurrou para o gol, fez o quarto do Cuiabá. Lucas Fernandes amplia 4-0 Cuiabá. Aí, olha o Brasiliense, lançamento na bola, rasteiro, bateu! Gol!
Ufa! Finalmente! 41 do segundo tempo, jogada pela esquerda. Cruzamento rasteiro. Lá estava o grandalhão Gustavão. Camisa 22. Apenas tocou nela. Ela rasteou. Raspou no poste e foi pro fundo da meta do goleiro Walter. Diminui no marcador o jacaré do Papo Amarelo. Gustavão, camisa 22, faz o primeiro no jacaré. Brasiliense 1, mas não adianta. Cuiabá 4. Esse time é show, show de bola. É, Gilmar, quando menos fizeram um, hein, Gil? É, o Cuiabá estava desprezando, ainda estava comemorando o gol, estava comemorando o quarto gol, quando o brasileiro chegou para a esquerda, cruzou na área, e Gustavão estava lá bem posicionado e empurrou para o gol para fazer o primeiro do brasileiro no Seixão. É o primeiro e talvez o único. Aqui o Bernardo dominou e empurrou pelo lado esquerdo na presença do jogador que era o Wallace. Tentativa de jogada ali, nessa jogada foi o Hugo, né? O Hugo que tentou o domínio ali, foi para a linha lateral. Arremesso manual, tem pressa, já cobrado novamente com o Bernardo. Se enrolou com dois ali da equipe do Cuiabá. Passou a perna em cima da bola, mas tá lento. Tá pesadinho o Bernardo. Ai, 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 não aguenta jogar 15, viu? Se botar 15, ele pede, professor, altera aí, é uma falta a favor do Jacaré do Papo Amarelo, pelo lado esquerdo de ataque, no gol que dá para a rodoviária, o terminal rodoviário, aqui de Taguatinga, é o Bernardo que está na bola, preocupação do goleiro Walter, já orientando ali o posicionamento da sua defensiva, todo mundo está colando em todo mundo, o árbitro já disse, ó, sem dedo no olho, sem passar a mão, Bernardo, lançamento na área, saiu do gol, goleiro Walter, deu nela, insiste o Jacaré, na boa jogada ali, lançamento pela esquerda, antecipação na jogada do Cuiabá, vai puxar o contragolpe, são 4-3, lançamento para Jonatas Cafu, dominou pelo lado direito, é o destaque do ataque do Cuiabá, lançamento na área, vai pintar o gol, ah, o camisa 17, o jogador que era o André Luiz, ele escorou para dentro, mas foi alta de demais, não deu para chegar ali, não deu para chegar o jogador da equipe do Cuiabá. Olha o contragolpe do Brasiliense, também não deu em nada ali, o juiz também, a essa altura do campeonato não tá dando nada na dica de nada, né? É, pois é. Então, para você entender, os gols do Cuiabá, é, o Jonathan Cafu marcou 2, Luciano Gimenez marcou 1 e o André Luiz marcou o último aí. O André Luiz, o atacante da equipe do Cuiabá, né? O gordinho, o fortão, né? Não é que ele seja gordo, ele é meio fortinho. O André Luiz, o atacante, camisa número 17 da equipe do Cuiabá. Vamos para o jogo, atingimos 44 e 40 e o árbitro da partida ainda não assinalou, não? Diga lá, Gil. Esse jogador da equipe do Cuiabá que fez o quarto gol relembra muito o Wallace pernambucano que amanhã estará enfrentando o Brasiliense aí no Cerejão. É, tem o mesmo biotipo, é meio fortão também. 45, ultrapassamos o tempo regulamentar para o segundo tempo. E agora ficamos por conta do árbitro da partida, o Alisson Furtado. Diga lá, Gil. Pois é, estamos aguardando levantar a placa. 6 minutos. Seis minutos, né, Gil? Agora sim, vamos a 51. Perfeito, 6 minutos. Nós vamos melhorar o retorno do Gilmar aí, que o Gilmar não está ouvindo a galera na retaguarda dele. Aí fica no voo cego, não dá. 45 e 40, aqui vai trabalhando bola no campo defensivo a equipe do Cuiabá, lançamento pela direita, domina o jogador que é o Highland, recomeça lá atrás com o Alisson, Alisson troca figurinhas com seu companheiro que é o Felipe Augusto, na roda de samba, vai só tabelando um lado pro outro, só cozinhando o galo, esperando o trilar do apito. Você não acha que pelo resultado, segura aí, olha a equipe do Cuiabá, você não acha que pela dilatação do resultado foi exagerado o apito em dar 6 minutos, não, Gil? É porque o jogo parou 3, 4 vezes, 3 vezes para modificações, Fábio.
aí acabou tendo aí só nas modificações uns 4 minutos aí, e ele tinha que estar pelo menos esses 6, viu, Fábio? Apesar do resultado muito delatado, mas teve as paralisações. Pois é, mas não adianta, tá vendo que já não vai dar em nada, mas não vai dar em mais nada, né? Tem torcedor que tá esperando o busão, vai perder o busão, vai pegar o outro só uma hora e meia depois, né? Já podia, não, já, o negócio já estourou mesmo, ó, vou encerrar essa fatura agora. Tem um escanteio a favor da equipe do Cuiabá, é mais fácil o Cuiabá chegar ao quinto que o Brasiliense é o segundo. Olha o Cuiabá, lançamento de escanteio na área, saiu do gol, goleiro Vavá, ele deu um murro nela, tira o perigo, insiste o Cuiabá, agora no sistema defensivo, agora ultrapassa a linha divisória do gramado, vai acelerando a equipe do Cuiabá, acelerando mais ou menos, né? Vai tocando bola, não tá mais comigo, aquele bobinho, sabe aquele bobinho? Um toca pro outro, que toca pro outro, que toca pro outro, e o Brasiliense na roda total, hein, Gilmar? É, o Brasiliense totalmente na roda. Agora, quanto aos descontos, o árbitro não está nem aí para quem vai pegar ônibus, porque quando terminar o jogo aí, tem o táxi para levar no hotel, depois do hotel tem táxi para levar no aeroporto, tem avião para levar para Palmas, e o torcedor vai pegar ônibus nessa hora para eles que se dane. É por aí, viu? Olha o Emerson, lançamento na área, chega a zaga! Num momento ali complicado, chegou o Raylan, deu raspando nela na frente do Walter, a bola foi para a linha de fundo, e o Walter, menino, o que você que fez aí, Gilmar? Pois é, a bola foi cruzada da direita, o zagueiro chegou, o Regilão, deu ali, meteu a chanca na bola, como falaria o Marlon, o taco meio espirrando e mandou pela linha de fundo. É escanteio pela esquerda pro Brasiliense. O escanteio já cobrado, que não deu em nada, mas a zaga da equipe do Cuiabá raspou nela. Da esquerda, o Bernardo vai para a direita. Ele tem pressa, não sei para quê. Ah, sei, que deve ter uma baladinha hoje boa, né? Então tem que terminar logo o jogo, que precisa de uma balada. Teve pressa ali o Bernardo. Lançamento de bola na área. Chega o Walter tirando perigo. Insiste o Brasiliense com o jogador que é o Emerson. Passou pelo primeiro. Não passou pelo segundo, tabelou com o jogador que era o Diego, lançamento na área, chega a zaga da equipe do Cuiabá, tirando o perigo, Cuiabá tá só tirando agora, não, bateu, a gente devolve, bate, devolve, já estamos com 49, faltando 2 minutos, intermináveis 2 minutos na boca do Jacaré, para Brasiliense 1, Cuiabá 4, o Jacaré que volta a campo amanhã, e o Timaço Show de Bola, abre o jogo e mostra tudo para você, aqui estádio Cerejão, bola rolando para Brasiliense, e a equipe do Capital. Eu estarei ao lado do Marlon Nascimento e do Homer Borges, trazendo tudo para você. Olha o Jacaré, pode fazer mais um, bateu no canto direito, estava lá o Walter, fez a defesa, mas o lance já estava impugnado, né, Gil? Estava impugnado porque quando o Bernardo tocou para o Daniel, que apareceu pela direita, ele estava no mínimo a 2 metros à frente da defesa do Cuiabá. Portanto, impedimento bem marcado e continua no Cerejão, Cuiabá 4, Brasiliense 1, e o Cuiabá continua cruzeando o galo, não, o jacaré mesmo, né? Cuiabá só enrolando em campo. Ô Gilmar, você que conhece de culinária, o jacaré, se a gente cozinhar muito, ele amolece ou ele fica mais duro ainda, hein, Gil? Ah, eu não entendo não, viu? Eu sei que o galo se cozinha muito porque é duro, mas o Cuiabá veio essa noite ao Cerejão para fazer gol a hora que fosse necessitar e ficaram cozinhando o galo, como se chama na gíria, mas já como o bicho aí não é galo, ele cozinhou o jacaré. Tá certo. Qual carne exótica que você já comeu na vida assim, Gilmar? Nenhuma. Nenhuma? Nenhum. Rapaz, eu já ouvi dizer que carne de tatu. Carne, para mim, é só de porco, de bode, de gado e de frango. Só. Beleza, então, desta forma, Trilo apita o árbitro da partida. Termina o jogo. No Cerejão deu Cuiabá. Cuiabá 4, Brasiliense 1. Destaques finais, Gilmar Rodrigues. Meu destaque final é que os dirigentes do Brasiliense mostraram para o Brasil esta noite a sua incompetência, porque é uma vergonha o que nós vimos esta noite no Cerejão.
um papelão da equipe do Brasiliense. Cuiabá, se precisasse fazer muito mais gol aí, faria. O Cuiabá passeou, brincou em campo, fez um gol quando quis, enquanto esse catadão aí que usou a camisa do Brasiliense não jogou absolutamente nada, nada. Fábio, 4 foi pouco, viu? Pelo que nós vimos essa noite, poderia ter sido muito mais. O time do Brasiliense saindo ali, ó, todo mundo aí naquela preguiça danada, Cuiabá muito tranquilo. Portanto, Fábio, eu vou ficar por aqui e devolvo o comando para vocês. Já digo até amanhã. Beleza, esse foi o nosso Gilmar Rodrigues, que hoje analisou, reportou tudo para Brasiliense 1, Cuiabá 4. Não deu para o Brasiliense na Copa Verde. O Jacaré do Papo Amarelo, que nesta competição volta a campo na próxima quarta-feira, dia 27, às 8 da noite, no estádio Arena Pantanal, para decidir o seu futuro na Copa Verde. Não sou mãe de Ná, mas posso adiantar. Já foi. Zé Fini. Zé Fini, Cuiabá na próxima fase, ponto final. O time aí não tem força para ir a canto nenhum, é muito incompetente. Então, para a Copa Verde, já deu, Brasiliense. Voltando os olhos, amanhã, neste mesmo estádio, no mesmo horário, a partir das 8 da noite, o Timaço Show de Bola se fará presente. Eu, ao lado do Marlon Nascimento, do Homer Borges, vamos levar tudo de Brasiliense Capital. É a sequência da primeira rodada da fase semifinal do Candangão 2024. E você é o nosso convidado maior, pontualmente, em Brasília, capital de todos os brasileiros. 21 horas e 59 minutos. DJ... Coloque. Agradecendo a toda a galera que esteve conosco nesta noite de futebol pela Copa Verde, com oferecimento de Sindesvidef, o Sindicato dos Vigilantes do Distrito Federal. Juntos somos mais fortes. Clínica Odontológica Marília. Valorize o seu sorriso e de sua família. 3384-7722. Luz do Sol, energia solar. No 99967-1825. Deixe o sol para pagar a sua conta. Futebolinterior.com.br, o maior portal da informação do futebol. Pelos 4 cantos do Brasil, stand-up comunicação e restaurante mineiro, comida saborosa o ano inteiro. Um forte abraço a toda a galera que esteve conosco, o nosso Ricardo Augusto, também o Marco Antônio Chef, o papai, o Rômio Vidigal, quem mais, o Gondro William, meu Deus do céu, vou esquecer. O Mário Paiva. Já esquecendo, meu querido Mário Paiva. Marião, um abraço para você. Sempre é muito bom ter a sua presença conosco. Vamos fechando a conta, passando a régua. E amanhã, Timaço Show de Bola, direto aqui mesmo, do Estádio Cerejão. Você confere tudo de Brasiliense Capital, com o Timaço Show de Bola da DF10 e Brasília FM 98,1. Eu e o Gilmar. Tamo indo. Valeu, turma. Tchau, tchau. Um abraço. Valeu. Brasil. Brasília FM 98,1. A mais legal da cidade. Rádio DF10. É sucesso!